Bom dia a todos aí. Vamos dar início então ao nosso último dia do workshop, né? Agora a gente vai ter a palestra da Bárbara Amaral, que está lá no Instituto de Física da USP. A Bárbara fez graduação aqui na UFMG em Física, depois o mestrado e doutorado na Matemática aqui na UFMG também, e passou um tempo na UFOP, em São João del Rei, Natal, e agora está lá na USP, como professora lá do Instituto de Física. Bom, Bárbara, prazer te ter aqui, ter você aqui, podendo falar um pouco com a gente sobre seus interessantes trabalhos. Obrigado pela participação. Obrigada, gente. Obrigada pelo convite. É um prazer estar de volta ao UFMG, mesmo que remotamente. É uma instituição que trouxe muitas coisas para minha vida, da minha carreira acadêmica toda foi feita aí, mas também por causa das pessoas que eu conheci, inclusive meu marido, muitos dos meus melhores amigos. Então foram anos muito, muito legais e eu espero em breve poder estar aí com vocês presencialmente. Bom, então hoje eu vou contar para vocês um pouquinho sobre a minha área de pesquisa, que é relacionada com contextualidade, não localidade, em especial, duas frentes, né, em que essas propriedades da física quântica são úteis, que é em fundamentos da física quântica, para a gente entender um pouco melhor, o formalismo da física quântica, e aí a gente já caminha um pouco mais para o lado filosófico da física, mas também para coisas mais práticas, e aí contextualidade tem várias aplicações, tanto para coisas que não estão relacionadas com física quântica, como para informação e computação quântica, como a gente vai ver daqui a pouco. Ok, então a conversa sobre contextualidade, ela começa quando a gente percebe que a física quântica é diferente da física clássica em vários aspectos. Então, quando a gente faz lá o nosso primeiro curso de física quântica, o curso de Quântica 1, por exemplo, da graduação, para quem, né, faz o curso de Física, a gente percebe que a gente tem várias coisas novas, né, que a física quântica tem. Quando a gente aprende pela primeira vez, a gente às vezes não para pensar muito nessas coisas, mas ao longo do tempo a gente vai trabalhando com ela, a gente vê que tem várias coisas que são bem diferentes da física clássica. E um desses aspectos mais interessante e que chama mais a nossa atenção é o fato de que a física quântica ela é intrinsecamente probabilística. Então, já na teoria, no nascimento da teoria, a gente sempre trabalha com probabilidades. Isso não é novidade, né? A gente usar probabilidades, a gente usa probabilidade no mundo clássico o tempo todo. O problema é o que que essas probabilidades representam na teoria? Na física clássica, as probabilidades entram sempre que a gente tem uma falta de conhecimento ou um problema tão complexo que é impossível a gente lidar com todas as variáveis. Então, a gente acaba tendo uma descrição probabilística daquilo ali, mas a gente sempre tem em mente que se eu fosse capaz de conhecer tudo, de escrever tudo a respeito do meu sistema, essas probabilidades poderiam ser eliminadas de alguma forma, né? Mas na física quântica, não. Mesmo que você conheça tudo sobre o seu sistema, as previsões que você pode fazer sobre ele são sempre probabilísticas. Então, a primeira pergunta que surgiu quando a física quântica ainda estava nascendo, antes mesmo que ela tivesse essa formulação matemática que a gente conhece hoje, é a pergunta: será que o mundo é realmente probabilístico ou será que falta alguma coisa na teoria? Então, para a gente entender um pouco mais sobre esse problema, a gente pode pensar no Mário, lá no joguinho dele, no mundo dele. O Mário, ele no mundo dele tem essas caixinhas com esse ponto de interrogação, e o Mário dá uma cabeçada nessa caixinha e vai sair alguma coisa. Pode sair uma escadinha, um Yoshi, uma moedinha ou nada. E aí, o Mário, depois que ele matou todos os monstros e salvou a princesa, ele pode ficar um pouco entediado e começar a se perguntar por que que o mundo dele funciona da forma como ele funciona. Será que existe uma maneira dele prever que, ao dar uma cabeçada naquela caixinha, vai sair um Yoshi ou vai sair uma moeda? Bom, então a gente sabe que o comportamento dessa essa caixinha probabilístico, mas a gente sabe também, nós que estamos aqui de fora, sabemos que o comportamento dessa caixinha é determinado por um número aleatório
que é determinado por uma função que acessa um determinado arquivo ali, alguma coisa no seu computador ou no seu videogame. E aí, se a gente tivesse acesso a essa informação, né, que está ali guardada em algum lugar, eu conseguiria prever, eu conseguiria saber, o que que sai daquela caixinha. Então, se o Mário conseguisse ter acesso a essa informação, ele conseguiria prever o que que acontece ali. É claro que o Mário está preso ali dentro do videogame, ele não vai conseguir fazer essa previsão, mas, em princípio, se ele fosse capaz, de ter acesso a essa informação, ele conseguiria ter uma descrição determinística e não uma descrição probabilística como ele tem aqui. Bom, então, aqui esse exemplo do Mário, ele ilustra bem qual que é a questão que a gente tem aqui, né? Então, na física quântica, a gente tem probabilidades, mas será que essas probabilidades podem ser explicadas assim como as probabilidades no mundo do Mário? Existe uma informação adicional que, se a gente tivesse acesso a ela, a gente poderia, eliminar o uso de probabilidades na física quântica? Então, essa é a questão principal. Então, um dos que ficou mais famoso, bom, ele ficou famoso não por isso, né? Mas essa discussão ficou muito famosa porque um dos atores principais nessa discussão era o Einstein. Aí tem essa frase famosa, né, de que ele estava convencido de que Deus não joga dados, né, justamente se referindo à física quântica, né, às probabilidades na física quântica. E um dos artigos, um dos trabalhos principais para a área, né, que deu início à área, é esse trabalho aqui de 1935, onde Einstein, Podolsky e Rosen discutem exatamente essa questão, né, de que se a mecânica quântica pode ser considerada completa ou não. Bom, esse trabalho, saiu uma manchete sobre ele no New York Times, que eu acho que resume bem o problema que eu quero discutir aqui, né? É que os três, eles, no trabalho deles, eles argumentam que a física quântica provavelmente está correta, né? Ela pode estar correta, mas ela não está completa. E aí eles imaginavam a possibilidade de uma construção de uma teoria mais completa, em que, essencialmente, a gente conseguisse eliminar o uso de probabilidades. Então, Einstein ficou muito famoso, né? Essa posição do Einstein ficou muito famosa. Apesar de que o que a gente entende hoje como uma visão do Einstein sobre a física quântica é um pouco injusta. Especialmente esse artigo teve muito a mão dos outros dois, especialmente do Podolsky, especialmente essa manchete no New York Times. E a visão do Einstein não era exatamente assim, então tem alguns livros que discutem isso, era muito mais profunda do que isso, mas certamente ele era uma pessoa que não estava totalmente confortável com a física quântica da maneira como ela tinha sido proposta. Então, esses possíveis completamentos da física quântica, né, adicionando variáveis para eliminar as probabilidades, ficaram conhecidos como teoria de variáveis ocultas. Então, a pergunta essencial aqui: será que é possível encontrar uma teoria, né, que complete a física quântica, em que todas as medições possuem valores definidos, né, que não é só probabilidade? Então, nessas teorias de variáveis ocultas, o seu estado é dado pelo estado quântico. E uma variável adicional, que é essa variável oculta, oculta porque a gente não tem acesso a ela. E se eu conhecer o estado quântico e o valor dessa variável oculta, eu conseguiria determinar o valor de todas as medições para aquele estado, né? Que agora é o estado quântico mais variável oculta. Bom, então, em 32, eu acho, mas nos anos 30, também, junto com essa discussão de Einstein, Podolsky e Rosen, mais ou menos na mesma época, o von Neumann propôs uma prova da impossibilidade dessas teorias de variáveis ocultas. E essa prova aparece no famoso livro dele, que lança as bases matemáticas da física quântica que a gente usa até hoje. E lá ele simplesmente
faz uma prova da impossibilidade dessas teorias de variáveis ocultas. Mas essa prova, apesar dela ter sido aceita por muito tempo, ela não é uma prova muito boa, né? E essa prova não é muito boa porque em 52 o Bohm propôs uma teoria alternativa à física quântica, que é equivalente, mas que é formulada de maneira muito diferente, em que ele usa justamente essas variáveis ocultas. Então, por causa desse trabalho de Bohm, o Bell, que é um dos principais nomes no desenvolvimento de tudo que a gente vai ver daqui para frente, porque foi ele que enxergou exatamente o que estava acontecendo ali naquela discussão que já havia feito. Que já havia sido iniciada muitos anos antes. Ele tem vários trabalhos muito interessantes, onde ele discute de forma muito clara e muito didática esses problemas de teorias de variáveis ocultas. Esse aqui é um deles, mas tem outros. E ele argumenta que ele viu o impossível que havia sido provado como impossível pelo von Neumann, mas sendo feito pelo Bohm. O que que era o problema da prova de von Neumann, né? Então, o Bell encontra qual que é o problema da prova de von Neumann e fornece uma prova alternativa mais simples com as hipóteses corretas. Então, o problema da prova de von Neumann é que ela assumia para as teorias de variáveis ocultas a mesma linearidade que é válida para a física quântica. Então, a física quântica é baseada em álgebra linear ou análise funcional, né? Essencialmente usa essa linearidade o tempo todo, então a gente está usando vetores, operadores, então a gente tem aquelas somas, as coisas são todas lineares, e o von Neumann assumiu que isso teria que ser verdade também para as teorias de variáveis ocultas, o que não necessariamente precisa ser verdadeiro, né? A gente não pode assumir de antemão que a matemática das teorias de variáveis ocultas tem que satisfazer as mesmas regras que a matemática da física quântica. Bom, então o Bell mostrou que a prova de von Neumann não estava correta. Então, teorias de variáveis ocultas são que recuperam a física quântica são possíveis. Só que o Bell mostrou é que essas teorias de variáveis ocultas elas têm que ter propriedades muito mais esquisitas do que as probabilidades que era o que a gente queria do que a gente queria se livrar, né? Então no final das contas, alguma propriedade estranha, né, para a nossa intuição clássica, a gente vai ter nessas teorias. Então, vamos entender quais são essas características estranhas que essas teorias de variáveis ocultas precisam ter. Tá? Então, qual que foi a estratégia do Bell? A estratégia do Bell foi traduzir o que a gente entende como mundo clássico em hipóteses razoáveis, né? Então, qual que é o objetivo das teorias de variáveis ocultas? O objetivo das teorias de variáveis ocultas é justamente encontrar uma teoria que seja consistente com a física quântica, mas que recupere algumas noções que a gente tem por causa da nossa familiaridade com a física clássica, com sistemas clássicos. Então, o que o Bell fez foi traduzir essas propriedades de classicalidade, né, que vou chamar assim, mas eu vou dar uma definição precisa por que eu vou chamar de clássico daqui a pouco, porque essa palavra, né, tem vários significados e não vamos entrar a fundo nisso, mas eu vou falar daqui a pouco. Então, ele traduz essas condições em hipóteses que a gente tem que impor sobre as nossas teorias de variáveis ocultas. E aí, a partir dessas hipóteses, ele deduz desigualdades que têm que ser satisfeitas por qualquer teoria de variáveis ocultas que satisfaça essas hipóteses. E aí, ele mostra que essas desigualdades são violadas pela estatística obtida realizando medições em sistemas quânticos. Então, por exemplo, a teoria de variáveis ocultas do Bohm, que é consistente, equivalente à formulação que é usual da física quântica, não satisfaz uma dessas hipóteses razoáveis aqui. Então, é uma teoria de variáveis ocultas, mas é uma teoria de variáveis ocultas não clássica em um certo sentido, que a gente vai ver daqui a pouco. Tá? Ok, então vamos entender primeiro em que tipo de experimento a gente pode aplicar as ideias do Bell, que é uma coisa que não nasceu com Bell,
No próprio artigo do Einstein, Podolsky e Rosen, essas ideias já estavam lá, mas o Bell, acho que formalizou, melhor todas essas questões, e por isso esses cenários ficam conhecidos como cenários de Bell. Bom, então no cenário de Bell tem duas partes, pelo menos duas partes, aqui a gente vai falar de duas partes, mas a princípio poderiam ser mais. Alice e Bob. E Alice e Bob, eles têm um sistema quântico, cada um deles tem uma parte desse sistema quântico, então é um sistema quântico bipartite. Essas duas partes interagiram no passado, então elas podem estar correlacionadas. E agora eu tenho cada uma desses sistemas dentro de uma caixinha aqui. E Alice e Bob podem fazer medições nesse sistema, e eles vão fazer as medições que eles vão, medições diferentes que eles vão nomear por X e Y. Então, X e Y podem assumir diferentes valores para cada medição possível para Alice e Bob, e eles vão obter respostas que eles vão chamar de A e B. Então, cada medição escolhida pela Alice, cada medição escolhida pelo Bob vai ter uma resposta que a gente denota por A e B. Então, na descrição que a gente vai fazer aqui, eu não estou interessado em qual é o estado do sistema, qual medição exatamente eu estou fazendo. A minha descrição desse sistema físico, desse experimento, é a descrição mais abstrata possível. Então, a única coisa que eu estou preocupada aqui são as probabilidades de obter a resposta A, se aqui está o Bob, né? Mas eu vou usar trocado porque é mais conveniência. De obter a resposta A se Alice mediu X e obter a resposta B se Bob mediu Y. Então, a única descrição que eu tenho sobre esse experimento são as probabilidades de cada uma das respostas possíveis. Tá? Então, todo o meu sistema físico é simplesmente descrito por essas probabilidades aqui. Ok. Então, se aqui dentro eu tenho sistemas quânticos, a gente sabe calcular essas probabilidades aqui pela regra de Bohr e tal, a matemática usual da física quântica que a gente conhece, que a gente aprende lá no, mais ou menos no meio da graduação. Mas agora eu quero saber se, dadas essas probabilidades, eu consigo encontrar uma teoria de variáveis ocultas que tenha alguma noção de classicalidade ali, que reproduz exatamente essas probabilidades. Então, a pergunta central, sempre que a gente fala de contextualidade, não localidade, que é um caso particular para esse cenário de Bell que a gente está vendo aqui, é sempre esse. Será que existe uma teoria de variáveis ocultas clássica que reproduz essa estatística aqui? Então, é sempre essa a pergunta central, tá? Ok. Então, agora, se eu permitir que essa teoria de variáveis ocultas seja qualquer, não tenha nenhuma restrição sobre ela, como por exemplo é a de Bohm, aí a gente sempre consegue reproduzir essa estatística com teorias de variáveis ocultas. Mas eu não quero qualquer teoria de variáveis ocultas, eu quero uma teoria de variáveis ocultas que me dê uma noção de classicalidade. Então, a gente vai impor algumas restrições. Então, a primeira delas é o que a gente chama de realismo, que é essa ideia central de eliminar as probabilidades. Então, na hipótese de realismo, eu vou assumir que as medições apenas revelam propriedades do sistema que são intrínsecas a esse sistema, então está pré-definido, tá? Então, a medição só vai revelar uma propriedade que está lá colada no sistema, tá? É uma propriedade já intrínseca bem definida. A segunda é uma hipótese super razoável, que é a hipótese de localidade, e essa hipótese diz que as escolhas feitas pela Alice não devem influenciar os resultados do Bob e vice-versa, né? Então, isso aqui é consistente com relatividade restrita, e se eu não tenho comunicação entre as duas partes, o que a Alice escolhe medir não pode influenciar o resultado do que o Bob mede e vice-versa. Então, é uma hipótese super razoável. E, por último, a liberdade de escolha, que é o fato de que Alice e Bob podem escolher à vontade os experimentos que eles vão fazer, tá? Então, o contrário dessa liberdade de escolha é as escolhas de Alice e Bob serem determinadas também por essa variável oculta. Então, essa variável oculta determinaria o que Alice vai escolher medir e o que Bob vai escolher medir.
Então, a gente está eliminando essa possibilidade, né? A Alice e Bob fazem escolhas que são independentes do sistema que eles estão estudando. Recentemente, na literatura, a gente teve algumas discussões sobre o fato dessas três propriedades não serem independentes. Antes, a gente sempre achava que elas eram independentes, mas agora a gente não tem mais tanta certeza assim. Não vou comentar muito sobre isso, até porque eu não sei muito mais detalhes, eu preciso estudar um pouco mais. Mas a gente vai supor essas três propriedades sobre as nossas teorias de variáveis ocultas, e a gente quer saber se existe uma teoria de variáveis ocultas que satisfaz todas essas propriedades, que seja capaz de reproduzir a estatística do experimento, tá? Que seja capaz de recuperar aquelas probabilidades que a gente viu antes. Então, parecem hipóteses razoáveis se eu quero recuperar alguma noção de classicalidade ali, né? Então, é exatamente isso que está por trás aqui dessas hipóteses. Ok, então o Bell, usando essas hipóteses, ele derivou uma desigualdade que é conhecida como desigualdade de Bell. Infinitas outras apareceram depois disso. Eu não vou falar da desigualdade de Bell aqui, vou falar de uma muito mais simples, que é a desigualdade CH-SH, mas todas essas desigualdades, desigualdades, elas ficaram conhecidas como desigualdades de Bell, tá? Mas tem uma que é a desigualdade de Bell original, do paper do Bell, e várias outras que foram derivadas depois, inclusive essa aqui, CH-SH, por causa dos quatro físicos que derivaram essa desigualdade. É a mais simples, então a gente vai falar dela. Então, nesse cenário, eu tenho duas medições possíveis, x e y podem valer 0 ou 1. Então, duas medições possíveis, e cada medição tem duas respostas possíveis. Por exemplo, menos 1, vou chamar de menos 1 e 1. Então, o x pode ser, por exemplo, medir sigma x ou medir sigma z. Então, duas possibilidades, né, com duas respostas cada medição. E aí, vamos supor que, bom, na física quântica a gente sabe, por exemplo, se eu estiver medindo sigma x e sigma z, eu não posso, em uma única rodada do experimento, dizer qual que é a resposta de medir sigma x e qual que é a resposta de medir sigma z, porque a gente sabe que são medições incompatíveis, não podem ser realizadas conjuntamente. Mas se a gente imaginar, né, que é o nosso objetivo aqui, que o experimento é descrito por uma teoria de variáveis ocultas realista, local, o que acontece é que, para uma teoria de variáveis ocultas realista, todas essas propriedades têm valores bem definidos, que eu vou chamar aqui de A0, o valor bem definido para o x igual a zero. Vou chamar de B0 o valor bem definido para y igual a zero. Vou chamar de A1 o valor bem definido para x igual a 1. E de B1 o valor bem definido para y igual a 1. Então, eu tenho quatro propriedades do sistema que eu estou medindo. Eu tenho, em uma teoria de variáveis ocultas realista, um valor pré-definido para cada uma dessas coisas aqui, que apenas é revelado pela medição. Então, na física quântica, não faz sentido fazer essa conta aqui, porque eu não posso medir A0 e A1 na mesma rodada, então eu não posso dizer quem foi A0 e A1 para a mesma rodada do experimento. Mas em uma teoria de variáveis ocultas, faz sentido. Então, em uma teoria de variáveis ocultas, eu posso sempre fazer essa conta, porque está tudo bem definido antes de eu fazer as medições, tá? Mesmo que eu não consiga revelar aquele valor existe, está ali grudadinho no sistema, tá? Ok, então, eu vou reescrever essa quantidade aqui dessa forma, e lembrando que por conveniência eu escolhi os valores menos 1 e 1 para todos esses A's e B's. Então, se a gente fizer todas as possibilidades aqui, para B0 e B1, a gente vai ver que essa quantidade aqui é sempre igual a 2 ou menos 2, tá? Em uma teoria de variáveis ocultas realista. Local, aqui eu preciso da localidade para assumir, né, nesse passo daqui para cá, eu preciso assumir localidade porque eu estou supondo que o B0 é o mesmo, independente dele ser medido com A0 ou dele ser medido com A1. Tá? Então, por isso, eu posso usar o mesmo valor de B0 aqui e aqui. Isso é crucial. Então, em uma teoria de variáveis ocultas, realista, local, com liberdade de escolha,
essa quantidade aqui tem que ser igual a mais ou menos 2 em uma rodada do experimento. Então, agora eu vou fazer o seguinte, eu vou repetir o experimento várias vezes, né, para calcular aquelas probabilidades lá, e vou calcular o valor médio desse cara aqui. Então, esse cara está entre menos 2 e 2, portanto, o valor médio dele tem que estar entre menos 2 e 2 também, e, portanto, em módulo, o valor médio é menor ou igual a 2. Então, isso aqui é uma condição que tem que ser respeitada se o experimento pode ser explicado se existe uma teoria de variáveis ocultas realista, local, com liberdade de escolha, que reproduz a estatística daquele experimento ali, tá? Então, é uma condição prática, né? Eu posso simplesmente testar se a estatística do meu experimento satisfaz isso aqui ou não. Ok, então, a gente pode fazer um exercício, vou deixar aí como exercício para vocês. Se a gente tiver um estado emaranhado, né, o Fi+, que é 0, 0, mais um estado de 2 qubits, ou 2 spins, ou 2 fótons, um estado emaranhado de 2 fótons, se a gente fizer essas medições aqui, em que esse x é o sigma x e o z é o sigma z, a gente vai gerar um valor médio, as probabilidades geradas por esse experimento geram um valor médio, que é igual a 2 vezes raiz de 2, que é maior do que 2. Então, o que que isso conta para a gente? Que conclusão a gente pode tirar a partir desse valor 2 raiz de 2 aqui? A conclusão que a gente pode tirar é que é impossível recuperar a estatística desse experimento aqui, em que eu uso essas medições nesse estado emaranhado de 2 qubits, usando uma teoria de variáveis ocultas realista, local, em que há liberdade de escolha. Então, isso mostra que essa vontade de recuperar certas características da descrição de sistemas clássicos para sistemas quânticos é impossível. Então, eu consigo criar teorias de variáveis ocultas, como a de Bohm, só que eu não consigo criar teorias de variáveis ocultas que satisfaçam essas três hipóteses que são naturais, né? No caso da teoria de variáveis ocultas de Bohm, o que não vale lá é a localidade. A teoria de variáveis ocultas do Bohm é não local, nesse sentido. Ok? Então, essa impossibilidade de explicar a física quântica usando teorias de variáveis ocultas realistas locais ficou conhecida como não localidade quântica, tá? O nome é horrível, eu não gosto, né? Já ficou marcado assim na comunidade, então a gente acaba usando o tempo todo, mas eu sempre gosto de reforçar que o nome é ruim, especialmente porque a física quântica está sempre sendo usada por pessoas com segundas intenções, más intenções, para explicar telepatia e coisas paranormais aí. Então, não localidade, esse nome vem como um prato cheio para as pessoas que querem fazer isso, né? Porque dá a impressão que existe algum fenômeno não local, uma transmissão de informação instantânea de um sistema quântico para o outro, enquanto que não é nada disso. Né? A física quântica é completamente consistente com a relatividade restrita, nesse sentido, né? O que a gente quer dizer com não localidade quântica, isso é um termo técnico que significa a impossibilidade de descrever experimentos com sistemas quânticos com teorias de variáveis ocultas realistas locais. Tá? Então, se eu quero descrever a física quântica como uma teoria de variáveis ocultas, ou ela não pode ser realista, ou ela tem que ser não local. Por isso ficou o nome não localidade. Tá? Mas tomem muito cuidado com isso, porque até pessoas muito famosas, muito importantes na área, de vez em quando escorregam aí nesse sentido, tá? Não tem nenhuma comunicação instantânea entre sistemas quânticos, nada disso. Então, não localidade é um termo técnico que não significa nada dessas coisas esotéricas aí. Ok. Então, mais ou menos junto com o desenvolvimento das próprias ideias do Bell, até um pouco antes, outras pessoas, outros dois físicos, eles estavam usando uma outra estratégia para provar a mesma coisa.
em um cenário um pouquinho diferente em que não era necessário a utilização desses sistemas bipartites, né? Eu podia fazer tudo num laboratório só. Então, a estratégia aqui é encontrar conjuntos de medições que têm uma certa estrutura, que podem ser realizados em sistemas quânticos, e mostrar que essas estruturas não são compatíveis com teorias de variáveis ocultas que satisfazem hipóteses razoáveis. Ok, então quais são as hipóteses que a gente vai colocar agora nas nossas teorias de variáveis ocultas? Então, a primeira delas é a mesma, que é o realismo. Agora, localidade não faz mais sentido, porque eu não tenho mais separação espacial, então a gente vai trocar localidade por uma outra hipótese que a gente chama de não contextualidade. E essa hipótese diz o seguinte: vamos supor que você tem duas medições, uma medição A, e o A é compatível com outras duas medições, B e C. Então eu posso medir conjuntamente A e B, ou eu posso medir conjuntamente A e C. Então, essa hipótese de não contextualidade, ela diz que o valor atribuído a um teste A não depende de quais testes compatíveis são realizados junto com A. Então, por exemplo, se A vale 1, o A vale 1 se eu meço A junto com B, e o A vale 1 se eu meço A junto com C. Né? O que eu faço além de A não faz diferença. Se é o mesmo A, tem que obter a mesma resposta, que também é uma hipótese clássica super razoável, né? E o último é o mesmo, que é a liberdade de escolha, né? O experimentalista que está ali realizando as medições pode escolher à vontade os experimentos que ele vai fazer, tá? Então, eu troco a hipótese de não localidade por a hipótese de localidade por não contextualidade. O valor de A não depende do contexto. Então, o que a gente chama de contexto são os diferentes conjuntos de medições onde o A pode aparecer, A com B ou A com C. Bom, e aí é conhecido como teorema de Bell-Kotchin-Specker. Às vezes as pessoas só falam de Kotchin-Specker porque foi quem realmente mostrou a primeira demonstração, que não existe teoria de variáveis ocultas satisfazendo as condições 1, 2 e 3 que seja consistente com as previsões da física quântica. Então, esse teorema mostra que, de fato, é impossível reproduzir a estatística da física quântica com teorias de variáveis ocultas que satisfaçam uma série de restrições, né? Três restrições, que são o mínimo que a gente pode exigir para que essas teorias de variáveis ocultas sejam, de alguma forma, uma recuperação das nossas ideias clássicas, tá? E aí o teorema ficou com esse nome por causa de quem provou ele primeiro, Kotchin-Specker, e o Bell foi quem explicitou essa hipótese de não contextualidade, porque para Kotchin-Specker isso era tão natural, né? Porque se você quer recuperar a classicalidade, é óbvio que você tem que exigir não contextualidade. Então, isso era tão natural que eles nem discutiram isso explicitamente. Mas aí o Bell é que entende essa restrição e que discute ela mais a fundo nesses trabalhos, inclusive aquele que eu já tinha mostrado, mas outros trabalhos que ele tem que são muito didáticos. Para quem gosta do tema, quer aprender um pouco mais, eu recomendo bastante. Então, esses dois aqui, Kotchin-Specker, que provaram o teorema, e isso aparece nesse paper aqui, que é de 67, não lembro. Ok. Bom, então, eu não vou mostrar aqui a prova de Kotchin-Specker, porque ela envolve um conjunto de 120 medições, mais ou menos, em um sistema de dimensão 3. E assim como no caso do Bell, depois dessa prova, várias outras mais simples foram aparecendo. Vou comentar aqui a mais simples, que acontece no cenário KCBS, por causa das pessoas que desenvolveram, que eu não vou falar o nome por motivos óbvios. Então, nesse cenário, eu tenho um Qutrit, um sistema quântico de dimensão 3, spin 1, né, por exemplo. E eu tenho cinco medições possíveis, cinco observáveis possíveis que eu posso medir ali, tá? E esses observáveis, eles satisfazem a seguinte condição: x0 e x1 comutam, x1 e x2 comutam, x2 e x3 comutam, x3 e x4 comutam, x4 e x0 comutam, mas qualquer outro par não comuta, tá? Então, eu tenho essa restrição aqui.
E aí, eu vou olhar para o resultado de cada uma dessas medições, eu vou chamar de A0 o resultado de X0, A1 o resultado de X1 e assim por diante. Então, de novo, na física quântica não faz sentido eu fazer essa conta aqui, porque em uma rodada do experimento eu não posso acessar todos esses valores simultaneamente, mas em uma teoria de variáveis ocultas, sim, eu posso. Fazer isso de novo, uma teoria de variáveis ocultas realista, né? Então a hipótese de realismo aqui é crucial. O realismo garante que todas essas variáveis estão bem definidas previamente, então eu posso simplesmente olhar para todas elas ao mesmo tempo a princípio. Eu posso ter alguma restrição ali que não me permite fazer isso, mas a princípio eu posso. E aí é possível mostrar, né, um argumento parecido com aquele que a gente viu lá para CEHSH, que é essa coisa aqui, uma teoria de variáveis ocultas, de novo, com esses caras aqui valendo mais ou menos 1, vai valer mais ou menos 3, é sempre igual a 3 ou menos 3. Então, de novo, se eu repito esse experimento várias e várias vezes, experimentos, né, sistemas que são consistentes com teorias de variáveis ocultas realistas. Não contextuais, tem que satisfazer essa restrição aqui. Valor esperado em módulo tem que ser menor ou igual a 3. E aí, de novo, a gente consegue mostrar que se a gente realizar medições em um Qutrit, né, em um spin 1, sistema quântico de dimensão 3, a gente consegue esse valor aqui, que é maior do que 3, que mostra, de novo, a impossibilidade de recuperar as noções. A estatística de um sistema quântico usando teorias de variáveis ocultas, realistas, não contextuais, com liberdade de escolha. Então, de novo, o nome é ruim, mas isso ficou conhecido como contextualidade quântica, mas isso tem esse termo técnico preciso, né? Contextualidade quântica significa a impossibilidade de explicar a estatística obtida com sistemas quânticos com esse tipo de teoria de variável oculta. Ok. Então vamos ver agora para que que isso serve, né? Então a gente tem aqui, né, uma representação bem simplória aqui em dimensão 2. Esses conjuntos em geral têm dimensão enorme, tá? Mas se a gente pensar aqui no conjunto das probabilidades que a gente consegue obter com teorias de variáveis ocultas clássicas, né, que eu vou chamar de clássica aqui, mas entendam clássica como realista não contextual. Então, esse conjunto está aqui. Eu posso pensar num conjunto maiorzão aqui, de todas as probabilidades que são matematicamente possíveis, não necessariamente que tenha uma teoria física que reproduz, só que é permitido pela matemática, que é esse conjuntão grande, o azul mais o cinza. E aí, as probabilidades que a gente obtém com sistemas quânticos estão no meio do caminho. Então, eu consigo gerar tudo que é clássico, mais um pouquinho, e em geral não consigo gerar tudo que é quântico. Então, o conjunto quântico seria esse cara aqui, o azul mais o preto. Tá? Então, o fato de ter essa parte pretinha aqui tem várias consequências importantes, tanto para fundamentos de física quanto para aplicações práticas, tá? Bom, então vamos entender por que que esse problema é importante, para que que serve contextualidade. Então, primeiro, vamos esquecer física quântica, porque esse problema tem aplicações em problemas clássicos, né? Em problemas que estão fora da física, inclusive. Por exemplo, para banco de dados. Então, vamos supor que eu tenha um banco de dados enorme, que é feito por vários formulários. Vamos supor que as pessoas preencheram esses dois formulários aqui. Então, aqui eu tenho a mesma variável, nome, em dois contextos diferentes. O nome junto com a idade e o nome junto com a cidade onde a pessoa mora. Então, no meu banco de dados, eu vou guardar tudo isso. É óbvio que se isso aqui foi preenchido pelas mesmas pessoas, eu espero que tenha. Que o nome seja o mesmo, independente do contexto, né? Só que pode ser que, ou porque a pessoa preencheu errado, ou porque eu tive, né, os meus dados foram corrompidos ali, eu tive um problema no armazenamento desses dados, aconteceu algum, caiu o sistema, sei lá o quê. Essas informações, elas podem estar conflitantes, elas podem estar erradas, né?
E aí, nesse caso, né, se essas informações são conflitantes, eu vou ter contextualidade nesses dados. E aqui, contextualidade é ruim, porque significa que seus dados não são confiáveis, né? Então, se eu tiver contextualidade demais, eu tenho que jogar tudo fora e fazer de novo, porque meu banco de dados está terrível. Então, essas desigualdades de não contextualidade, como aquela com a CBS, elas podem ser utilizadas para verificar se esses dados podem ou não ser utilizados. Então, isso fornece, de certa forma, uma garantia de qualidade daquele banco de dados ali. E isso é muito usado em outras áreas de sociologia, psicologia, ciências humanas em geral, para entender, às vezes, até experimentos de comportamento humano. Então, em particular, tem alguns casos em que essas desigualdades podem ser utilizadas para verificar se as pessoas que responderam o seu questionário estão mentindo ou estão falando a verdade. Não é possível criar estratégias que permitem isso. Então, aqui eu coloquei só três trabalhos que são, né, exemplos de como contextualidade pode ser usada nessa área, né? Eu ia falar nesse contexto, mas é melhor evitar essa palavra, né? E é muito interessante esse primeiro artigo aqui de 1862, onde aparece a desigualdade CHSH, né? É a mesma desigualdade. E o objetivo aqui, é claro, não era estudar a física quântica, né? O objetivo do Boole era justamente criar ferramentas para verificar se seus dados experimentais eram bons ou não. Se aquela desigualdade fosse violada, você jogava seus dados fora e começava o experimento de novo. Ok, então não é nisso que eu trabalho, tá? Isso aqui era só uma curiosidade, porque contextualidade também é bastante usado fora da física, mas eu quero saber qual que é a importância de contextualidade dentro da física. Então, a primeira coisa, né, a contextualidade, essa noção nasceu dentro de discussões de fundamentos da física, de discussões até indo para o lado filosófico mesmo, e até hoje essas características são importantes dentro de discussões de fundamentos de física, né? Então, a primeira delas é a relação da contextualidade com aquela pergunta inicial, né? Será possível completar a física quântica com uma teoria que tem algumas características clássicas? Então, a resposta é não, porque se eu conseguisse completar a física quântica desse jeito, eu teria aquele conjunto quântico dentro do conjunto clássico, que era o conjunto azul, e isso não é verdade, pelo que Bell e pelo que Kotchin-Specker mostraram em todas as outras provas que surgiram depois daí, tá? Ok, então, além disso, hoje a contextualidade tem um papel muito importante em fundamentos de física, porque existem várias pessoas que tentam explicar por que que a gente tem o formalismo da física quântica do jeito que a gente tem, tentando explicar isso a partir de princípios físicos fundamentais, de uma maneira semelhante ao que a gente tem para a relatividade restrita. Na relatividade restrita, a gente tem os dois postulados, né? A partir dos dois postulados, a gente deriva todas as outras consequências. Será que a gente conseguiria fazer a mesma coisa para a física quântica? Né? Assumir dois postulados físicos e, a partir daí, derivar toda a estrutura da física quântica, ou pelo menos algumas propriedades da física quântica? Bom, então, uma das ideias é justamente tentar entender por que que esse conjunto quântico tem essa fronteira da maneira como ela é. Por que que eu não consigo gerar o conjunto, esse conjunto grandão todo? Por que que eu tenho essa restrição nas probabilidades que são geradas pela física quântica? Será que existe algum princípio físico capaz de explicar essa fronteira aqui? Então, foi nisso que eu trabalhei durante meu doutorado. Hoje não é mais a minha área principal de pesquisa, mas é um dos temas que me interessa bastante. E para quem tem interesse, eu recomendo bastante esse seminário do Chris Fuchs, que está gravado lá nos arquivos do Perimeter Institute, em que ele argumenta justamente isso. Será que a gente pode entender a contextualidade quântica, o formato daquele conjunto? Será que isso dá para a gente algum insight sobre quais são os princípios físicos que estão por trás da física quântica?
Então, foi isso, nisso que eu trabalhei durante o meu doutorado. Então, o artigo principal é esse aqui, em que a gente discute um princípio. Né? Eu não vou entrar em muitos detalhes aqui, vocês podem me perguntar depois se vocês tiverem curiosidade. Mas a gente usa um princípio que ele não é tão físico assim. Depois a gente até entendeu ele um pouco melhor em termos físicos, mas ainda não é muito satisfatório, tá? Mas pelo menos no sentido matemático, a gente provou que esse princípio ele mostra por que que aquele conjunto quântico é do jeito que ele tem que ser. Então, isso aqui pode ser um passo, né, uma pista para a gente entender qual princípio físico está por trás desse conjunto ter o formato que ele fez. Esse trabalho foi realizado com o meu orientador de doutorado, Marcelo Terra Cunha, que hoje está na Unicamp, né? Ele estava na matemática da UFMG na época do meu doutorado. Adam Cabelo, da Universidade de Sevilha. E esse aqui é o Thales, meu marido, que não participou diretamente do trabalho, mas sem ele nada disso seria possível, né? Então, ele tem um papel muito importante, e vocês podem ver aqui já a minha tradição nômade, né? Pela quantidade de filiações em cada artigo. Então, só no ano passado foi a primeira vez que eu publiquei um artigo com uma filiação só. Ok. Então, contextualidade certamente tem um papel essencial em fundamentos de física quântica, mas hoje a gente sabe também, né, recentemente, nos últimos anos, foram provadas, né, a gente descobriu o papel da contextualidade em informação e computação quântica. Né? Então, em vários protocolos, é necessário garantir a presença de emaranhamento ou a realização de medições específicas ou certas propriedades do sistema, e isso a gente pode fazer com contextualidade e com não localidade, né? Com essas propriedades quânticas, tá? Então, essas duas características apareceram como uma maneira de certificar o desempenho de certos dispositivos quânticos. Ok, então, uma das aplicações mais interessantes, especialmente de não localidade, é o que a gente conhece como self-testing. Não localidade garante para a gente que o estado do sistema é emaranhado, por exemplo, e essa observação é independente dos testes. E esse valor, a gente atingir esse valor CHSH, garante que o estado é um dos estados de Bell, por exemplo. Então, garante que eu tenho emaranhamento e um emaranhamento de um tipo específico. Então, essas violações, essa não localidade é usada para garantir tanto qual estado que eu tenho, e também serve, hoje a gente já sabe que serve para garantir que as medições que são feitas são as medições corretas, né? Então, essa não localidade, isso só da estatística do experimento, eu não preciso abrir o experimento para fazer tomografia de estado, nada disso, só a estatística do experimento garante para mim que o dispositivo está funcionando da maneira como deveria. Outro problema super interessante é a geração de números aleatórios. Então, a gente tem dois artigos, na verdade, assim, a gente tem dois artigos que foram os primeiros, um que mostra o papel de não localidade na geração de números aleatórios. E esse trabalho aqui que mostra o papel da contextualidade na certificação da geração de números genuinamente aleatórios, né? Então, a ideia por trás dessas provas é que a impossibilidade de escrever uma teoria realista local, né, no caso de não localidade, para explicar a estatística obtida, implica que ninguém pode ter uma cópia daqueles resultados que você obtém ali naquele experimento. E por causa disso, né, os resultados das medições daquele experimento podem ser usadas para gerar números genuinamente aleatórios. Então, para fazer isso usando não localidade, eu preciso de emaranhamento, mas eu também posso fazer isso, por exemplo, com um sistema de dimensão 3 usando contextualidade. A impossibilidade de escrever uma teoria realista não contextual para explicar, né, a estatística do seu experimento garante que ninguém pode ter uma cópia dos resultados e, por isso, os resultados das medições geradas ali são genuinamente aleatórias. Tá? O caso de contextualidade aqui tem uma vantagem nesse cenário mais prático,
que é o fato de não precisar gerar emaranhamento. Gerar emaranhamento, como eu imagino alguns de vocês saibam, na prática é um trabalho difícil, né? É difícil gerar e manter emaranhamento. Então, como você não precisa de emaranhamento aqui, você tem algumas vantagens, né, de fazer a coisa dessa forma. Tem outras desvantagens que são mais no sentido de fundamentos da física, mas para essas aplicações práticas, funciona bem. Ok, e recentemente a gente também teve várias, ligações de contextualidade com computação quântica. Então, esse artigo aqui, muito interessante, que mostra que contextualidade está ligada a um modelo de computação que é chamado de computação baseada em estados mágicos. De novo, o nome não é muito bom, né? Inclusive, um amigo meu que trabalha nessa linha, teve um artigo aceito na PRL, só que a PRL reclamou muito porque tinha muito termo mágica, no artigo dele. Ele queria quantificar essa propriedade, aí ele usou o termo humana. Então, pessoas muito criativas, mas, de novo, a gente ajuda bastante os charlatões que estão querendo aí usar a física quântica, para outros fins que não científicos, né? Bom, mas independente disso, o que é esse modelo de computação quântica baseado em estados mágicos? Um dos problemas essenciais para a computação quântica hoje é a correção de erros. Então, os códigos de correção de erros que a gente tem para a computação quântica hoje, eles funcionam se você estiver restrito a uma certa classe de portas lógicas e de medições, né? São unitárias, essencialmente. Então, você restringe as unitárias e restringe as medições que você faz. Mas quando você faz essa restrição, você perde poder na sua computação, se você sempre começa com o mesmo estado. Então, para recuperar o poder da computação quântica nesse modelo, você precisa entrar, né? A sua entrada tem que ser estados quânticos especiais e esses estados que foram conhecidos como estados mágicos. E aí, o que esse artigo faz é mostrar que para você recuperar realmente o poder da sua computação, o seu estado tem que exibir contextualidade em relação a essas unitárias e medições que você está, usando ali no seu código, né, no seu algoritmo. Se você não tiver contextualidade, você pode reproduzir essa computação com um computador clássico de maneira eficiente. Então, a contextualidade está realmente ligada à possibilidade de ter uma vantagem quântica nesse modelo, tá? E não só nesse modelo, também no modelo de computação quântica conhecido como modelo de computação baseada em medida, e em que a sua computação consiste basicamente de um estado inicial gigantesco com vários qubits. E aí você vai medir cada qubit e aplicar portas lógicas nos qubits dependendo dessas medições. Por isso que é computação baseada em medição, que você está fazendo medições ali, é isso que vai gerar o resultado da sua computação, tá? E aí, existem vários trabalhos, esse aqui é só um exemplo, mostrando que contextualidade é uma condição necessária para que você tenha esses modelos. Que você tenha vantagem quântica, para esses modelos de computação. Ok, então, para nós aqui que trabalhamos com informação quântica, contextualidade é bom, né? Diferentemente lá do caso, de banco de dados, por exemplo. Então, nesse caso, a contextualidade está relacionada às vantagens que os sistemas quânticos têm em relação aos sistemas clássicos, seja para geração de números aleatórios, seja para computação quântica, e eu não mencionei aqui alguns exemplos, mas não localidade, por exemplo, tem várias aplicações em comunicação, né, em protocolos de comunicação, como, por exemplo, aquele satélite da China lá, né, que ficou famoso, comunicação entre a chi quântica entre China e Viena. Não localidade tem um papel crucial ali para garantir que as coisas estão funcionando bem. Bom, então aqui agora, nesse sentido, né, a existência dessa partezinha aqui mais escura, que são as estatísticas quânticas que não podem ser explicadas por teorias de variáveis ocultas clássicas, né, nesse sentido preciso que eu disse anteriormente, isso aqui é útil porque é justamente aqui que moram
as vantagens de sistemas quânticos em relação a sistemas clássicos. Ok? Bom, com isso eu gostaria de agradecer vocês, e especialmente agradecer o meu grupo, né, que infelizmente estamos com reuniões em modo remoto dessa forma aqui. Tem aluno no meu grupo que eu nunca vi pessoalmente, infelizmente, né, o Gustavo, por exemplo, quando eu penso nisso, eu acho até estranho, porque a gente já se relaciona há tanto tempo, já tem tanta coisa legal, e eu nunca vi ele pessoalmente. E obrigada, pelo convite mais uma vez. Espero que quando voltarmos ao presencial eu possa visitar a UFMG, especialmente o Departamento de Física, pelo qual eu tenho um carinho enorme, e ver todos vocês, cara a cara. Obrigada. Ótimo, Bárbara. Muito obrigado. Foi muito interessante ver isso tudo exposto dessa forma. Deixa eu só conferir aqui. Bom, lá no YouTube não surgiu nenhuma pergunta no chat. Eu fiquei com uma dúvida aqui. Você falou que não ia comentar, mas assim, pelo menos te pedir uma ideia, mais ou menos, naquela questão que você falou, que nos, a questão da realidade, da localidade e da livre escolha, que elas não seriam completamente independentes, né? Assim, eu sei que você falou, mas pelo menos dá uma luz, mais ou menos, em que sentido, o que Tá teria bom. ali que de relação entre eles, só para. Então, os trabalhos que saíram recentemente, eles vale, saiu um trabalho para a localidade, logo depois saiu um para a contextualidade também. Essencialmente, assim, é a mesma coisa, né? Bom, então, se você tem uma coisa que é contextual, você tem que abrir mão de uma daquelas três coisas, né? Então, por exemplo, aquele experimento lá com estados emaranhados, eu não consigo construir uma teoria de variáveis ocultas que é realista, local e com liberdade de escolha. Então, se eu quero construir uma teoria de variáveis ocultas, eu quero, de qualquer forma, conseguir construir uma teoria de variáveis ocultas. Então, eu tenho que abrir mão de uma das três. Então, normalmente, as pessoas que querem construir variáveis ocultas, elas são o que a gente chama de realistas. Elas não querem abrir mão do realismo. Então, realismo eu mantenho. Então, eu sei que eu tenho que abrir mão ou da localidade ou da liberdade de escolha. Então, o que esses trabalhos mostraram é que tanto faz, né? Se você constrói uma teoria de variáveis ocultas que é realista, local, mas que não tem liberdade de escolha, isso é equivalente a construir uma teoria de variáveis ocultas que é local, que é realista, mantém a liberdade de escolha, mas é não local. Então, você consegue meio que fazer a tradução de um para o outro. E até então, as pessoas imaginavam que existiam certas estatísticas que iam requerer não localidade, certas estatísticas que iam requerer liberdade, não liberdade de escolha. Mas o que se mostrou é que tanto faz, você pode abrir mão de qualquer uma delas que dá na mesma. Você consegue passar de um tipo de teoria para outro tipo de teoria, então não tem nada de especial assim em relação ao tipo de estatística que vai satisfazer um ou outro. Não, beleza, já deu uma luz um pouquinho maior aí. O Pablo colocou lá agora, você poderia falar brevemente sobre suas linhas de pesquisa atuais? Isso era uma Tá outra bom. coisa que eu queria perguntar, porque acho que você aprovou recentemente um de Serrapilheira, né? Isso. Então, agora tem muita coisa, né? Foi um ano, para mim tá até estranho assim, porque foi um ano difícil para a ciência como um todo, mas para mim foi um ano de muitas coisas boas, né? Então, eu estou atualmente com um projeto do Serrapilheira e um projeto de jovem pesquisador da FAPESP. Esse da FAPESP está mais ligado com os meus trabalhos anteriores, né? Tem um pouco mais a ver com o que eu falei hoje. Do Serrapilheira já é um pouco diferente. Então, esse projeto da FAPESP, que inclui o trabalho de todos os meus estudantes, né, de pós, que estão no grupo agora, tem três frentes. O primeiro deles é, de novo, essa coisa de recuperar a física quântica a partir de princípios fundamentais
que foi meu trabalho no doutorado, que eu nunca parei de trabalhar com isso, então vamos dizer que ela ficou meio parada aí nos últimos anos, mas não abandonada, e é uma das frentes agora nesse projeto da FAPESP, que é, de novo, tentar voltar, encontrar outros princípios. Então, tem muita coisa em aberto ainda do meu trabalho de doutorado, e que a gente está correndo atrás. Então, eu tenho projetos nessa linha. O segundo é relacionado com essa última parte do seminário, que é qual que é o papel da física, da contextualidade em modelos de computação quântica. Então, esse é uma das coisas que a gente quer entender melhor. Então, esses resultados, eles foram meio que iniciais, então a gente quer entender exatamente em que tipo de algoritmo, em que tipo de modelo de computação que a gente vai ter contextualidade, tendo um papel importante dentro desses modelos de computação. E o último é nesse sentido de self-testing, de desenvolver protocolos para testar, para garantir que você tem um estado específico. Então, nesse de self-testing, uma das coisas que a gente quer fazer é estender esses resultados para variáveis contínuas. Então, por exemplo, você tem protocolos de self-testing para o que a gente chama estado de grafo, mas estado de grafo de dimensão finita, né? E, por exemplo, aqui na USP tem o laboratório do Paulo Nussensweger e do Marcelo Martinelli, em que eles trabalham com esses estados de grafo, mas em variáveis contínuas. Então, a gente quer estudar contextualidade em variáveis contínuas. Existem alguns resultados, mas muito menos do que para variáveis discretas, e generalizar esses protocolos de self-testing para variáveis contínuas. Então, acho que o projeto da FAPESP é essencialmente essas três linhas. E agora, o do Serra Pilheira já é uma coisa bem mais audaciosa, assim, né? Então, e tem mais a ver, entra um pouco de não localidade também. Mas o principal é um protocolo de comunicação que a gente chama de comprometimento de bit, que é tipo tirar cara e coroa à distância, né? Como é que você tira cara e coroa à distância? É difícil. Então, existem algumas ideias para fazer isso com física quântica, mas existem alguns teoremas mostrando que é impossível fazer isso de maneira perfeita. E esse bit commitment, né, tirar cara e coroa pelo telefone, parece um problema idiota, mas ele é um problema central em criptografia, em segurança. Então, tem vários outros protocolos importantíssimos que se baseiam em bit commitment. E hoje o bit commitment é feito igual é a segurança, por exemplo, baseado na dificuldade de fatorar números primos muito grandes, etc. E o que a gente acha é que essa prova de que é impossível fazer isso com física quântica, ela meio que matou o interesse da área, das pessoas da área no problema, mas mesmo que você não consiga fazer perfeitamente, esse ainda é um problema importante. Será que com física quântica a gente não consegue fazer um pouco melhor do que com física clássica? Então, o objetivo do projeto é desenvolver isso, né? Mas, assim, a gente acha que, a gente tem certeza, assim, que vai dar alguma contribuição, né, relevante aí para o problema, ou até para reviver o interesse das pessoas da área, mesmo que não seja o perfeito, mas se for melhor do que o clássico que a gente tem hoje, tá super valendo. Mas a gente acha que a gente é capaz de desenvolver um protocolo que sai fora das hipóteses desse teorema de impossibilidade. Então, talvez a gente consiga fazer até melhor. Então, provando realmente que é possível resolver de maneira perfeita, né? Esse seria o né, o, a, O o, o baú. suprassumo da. Mas, assim, isso aí já é um objetivo muito mais audacioso, né? A gente sabe que pode dar uma contribuição relevante, vamos ver se vai ser assim tão, tão, tão legal. E esse é o assunto do projeto do Serra Pilheira. Então, não tem, a princípio, não tem tanto a ver com a minha pesquisa anterior, né? Mas não localidade entra lá no meio do protocolo, né? Na parte técnica do protocolo. E esse é um trabalho que eu estou gostando muito de fazer, que está sendo realizado em parceria com o professor Paulo Nussensweger, aqui da USP, e o Charles Stresser, que é um pesquisador francês, que passa muito tempo nos Estados Unidos, e agora, em breve, está chegando aí no INPA, lá no Rio de Janeiro. Ah, bacana, muito bom.
Queria agradecer. Nosso tempo agora ficou um pouquinho curto, mas queria agradecer imensamente em nome de toda a comissão aqui do workshop pela sua disponibilidade de vir aqui e falar dessas coisas tão interessantes para a gente. Vou dar Eu um que recado agradeço aqui. pelo convite. Que isso. Espero que da próxima vez, pessoalmente aqui em BH. Né? Só dar um recado aqui para o pessoal também, que agora a gente vai continuar no seminário geral, tá certo? O link está lá na página do evento. Tudo bem, minha gente? Muito obrigado, Bárbara. Até qualquer dia desse. Até. Tchau, gente. Então, agora a primeira apresentação de hoje é do Fábio, não é isso mesmo? Fábio já está por aí. Sim, Se quiser já compartilhar, se puder já compartilhando sua tela, por favor. Trabalho do Fábio é sobre síntese por CVD do disseleneto de molibdênio e quantificação de defeitos estruturais por espectroscopia Raman. Boa tarde, pessoal. Todos veem a tela? Só para eu saber. Tô vendo. Não? Sim. Obrigado. Pode começar, fique à vontade. Só um minutinho que meu slide travou, não sei por quê. Tentando resolver aqui, tá, gente? Não vai. Parece que está meio pesado e ele tá lento para carregar as animações, aparentemente, meu Fábio. Pois é, professor. Ou pode passar no próximo slide e ele não vai. Funcionou agora, né? Sim. Aparentemente, sim. Boa tarde, pessoal. Desculpa essa inconveniência. Então, meu nome é Fábio Cardoso Fred Maia e vou apresentar esse trabalho que tem por título Síntese por CVD do disseleneto de molibdênio e quantificação dos defeitos estruturais por espectroscopia Raman. Esse trabalho foi orientado pelo professor Dr. Benjamin Fragnot e coorientado pela professora doutora Indira Oliveira Maciel na Universidade Federal de Juiz de Fora, e atualmente eu estou no segundo semestre de doutorado aqui na UFMG e estou sendo orientado pelo professor Rodrigo Grillo Lacerda. Então, para dar um aspecto geral dessa apresentação, inicialmente eu vou abordar o que são os TMDs, né, a relevância de se estudar esses materiais e apresentar o porquê eu decidi estudar defeitos estruturais nesse material. Quando em seguida eu vou apresentar os procedimentos experimentais, especificamente a síntese por volta CVD,
quando, por fim, falei de resultados que são a realização da síntese do discernimento de molibdênio e identificação de bandas no espectro Raman relacionadas a efeitos pontuais. E, por fim, eu agradecer os órgãos de fomento. Então, o que são TMDs? TMDs vem da sigla do inglês Transition Method de Calcogenides. Então, são de calcogenetos de metais de transição. Basicamente, são materiais com esta fórmula química MX2, onde M representa os metais de transição, uma linha azul aqui na tabela periódica, e X é três elementos da família dos calcogênios, a saber, o enxofre, o selênio e o telúrio. Então, a motivação para estudar essas classes de materiais bidimensionais vem com o advento do grafeno, lá em 2004, quando foi possível obter esse material de esfoliação mecânica, e ao se caracterizar esse material, pôde-se observar suas características únicas, eletrônicas e mecânicas. E então houve um grande burburinho, um grande boom na comunidade acadêmica, visando encontrar novos grafenos. Esse foi o termo utilizado na época, quando em 2011 foi possível, através também de esfoliação mecânica, se obter o discerneto de sulfeto de molibdênio, e já em 2012 foi possível obter esse material por rota CVD, e em seguida, em 2013, já se pensava em empilhamento de heterojunções, como o doutorando Fred abordou ontem no seu trabalho, visando aplicações para dispositivos optoeletrônicos. E em 2017 e 2018 já foi possível obter diversos outros tipos dessa classe de materiais. Então, veja que é uma área bem recente de pesquisa e tem muito trabalho sendo publicado. Bem, se eu quero basicamente caracterizar ou até mesmo pensar em nanofabricação e aplicação em nanodispositivos, eu tenho que ser capaz de sintetizar esses materiais. A rota que eu escolhi é a rota CVD, aqui eu tenho um esquema de um sistema CVD. Eu escolhi essa rota porque, através desse caminho de síntese, é possível controlar tamanhos dos grãos, formas, quantidade de defeitos e obter filmes de longo tamanho relativo para aplicação de dispositivos. Então, eu preciso basicamente, para a síntese do selenetim molibdênio, o cilindro contendo argônio, que tem função de gás de arraste nessa síntese, e o cilindro contendo H2, que tem função de agente redutor nessa síntese. Então, esses gases percorrem essa tubulação e são controlados aqui por fluximetros ou fluxômetros, como queiram, e esses fluxômetros são controlados por um arduino e um laptop. Esses fluxômetros nada mais são como se fossem torneiras eletrônicas de alta precisão que controlam a vazão em centímetro cúbico por minuto desses gases. Então, esses gases continuam a percorrer esse caminho até chegar nesse tubo de quartzo, que é o reator da nossa reação química. Então, aqui no primeiro forno, eu tenho uma barra de alumina, onde eu deposito uma massa específica de selênio em pó. E no segundo forno, eu tenho também uma barra de alumina, onde eu deposito trióxido de molibdênio em pó. Então, eu aqueço esses fornos, por volta dessa temperatura que estão expressa aqui, perto da temperatura de fusão desses materiais. Esses materiais fundem e, em seguida, entram na fase vapor, quando esse gás de arraste, o argônio, acelera as partículas de selênio e vapor em direção ao vapor do trióxido de molibdênio. Então, esses gases reagem e são depositados nesse substrato de óxido de silício. E os demais produtos dessa reação são direcionados para esse recipiente com água, onde serão devidamente descartados. De forma simples, esse processo não é tão simplório assim, porque há diversos fatores que interferem na estequiometria favorável para o crescimento desses materiais. A vazão dos gases, a proporção dos gases, a taxa de aquecimento dos fornos, a massa dos reagentes, a proporção dos reagentes, a taxa de aquecimento, todos esses fatores interferem no sucesso ou não dessa síntese. Além de dificuldades extras, como vazamento na tubulação, calibração do fluxímetro, limpeza do tubo de quartzo, limpeza da barra de alumina, e o fato ainda de ser uma síntese altamente tóxica, porque quando o H2 reage com selênio, forma o ácido selenídrico, que é altamente tóxico, da ordem de 5 ppm, por isso que essas sínteses são realizadas dentro de uma capela exaustão. Então, dependendo do parâmetro utilizado, você é possível crescer, sintetizar diversos flakes com diversos shapes. Uma vez com esses shapes em mão, esses cristais em mãos, nós decidimos caracterizar esse material com espectroscopia Raman. Eu vou ser bem sucinto aqui, porque diversas pessoas já falaram sobre espectroscopia, mas
Basicamente, ela pode nos dar informação da estrutura do material, identificação de bandas de defeito, que eu vou abordar mais ao final dessa apresentação, informação do gap do material. Bom, gente, parece que o Fábio caiu aqui ou foi só eu? Fábio, estamos escutando? Fábio, retornou? Tem alguém me escutando aí? Alô, eu voltei. Oi, Fábio. Voltou. Estou aqui na Bom, parece. universidade. Aí cadê um pico de luz aí? Acabou tudo, a energia voltou. Ah, então foi por isso que caiu uma galera aqui, bem que eu percebi. Ah, É, aqui tá. em casa a chuva está chegando perto aqui também. Fiquei com medo de ter sido só eu que tinha caído. Sem problema. Bom, quando você estava falando, para mim aqui pelo menos caiu quando você estava falando ali das bandas. Você está com rede aí agora? Como é que está? É, voltou agora a rede, mas está bem feio aqui o tempo. Não sei se vai manter, não. Tomara que sim. É. Eu estou Quer aqui no tentar puxadinho. continuar aí? Sim, claro, posso tentar. Deixa eu tentar compartilhar de novo. Aparece aí para o senhor? Tá aparecendo. Pode ir lá. Aparecendo. Deixa eu ver se eu consigo botar o pointer Tá dando para novamente. ver a setinha do mouse Dá? Ah, normalmente. então tá ótimo. Então, o que eu estava falando? Tá. Então, nós desejamos, decidimos, utilizar a espectroscopia Raman para caracterizar material, que através dessa técnica, dentre outras coisas, é preciso obter, informações da estrutura cristalina, identificação de bandas de defeito, gap do material, além de outras características. Então, quanto aos resultados desse trabalho, qual foi o norte desse trabalho, né? A ideia inicial era estudarmos, estruturas 1D nesses materiais bidimensionais. Será que existe um efeito de CDW nessas twin ou green boundaries? Será que existe uma física, intrínseca a essa região, essas regiões desse material? Então, esse é o nosso norte. Então, uma vez querendo, pesquisar esse tema, o primeiro resultado que obtivemos foi, de fato, o controle da síntese por completo, de forma reprodutiva da síntese. E com isso, eu quero dizer que nós percebemos que, com uma proporção de 1 para 100, e mais do que isso, usando 2 miligramas de trioxilmolibdeno para 200 miligramas de selênio e mantendo um fluxo de 240 ccm, isso é 240 centímetros cúbicos por minuto, e variando somente o fluxo de hidrogênio, nós conseguimos obter flakes com formas e tamanhos diferentes. Além disso, nós conseguimos obter a síntese por duas rotas, uma rota que eu chamei de rota A, onde a primeira barquinha, essa barca aqui, permanece no forno durante todo o processo de síntese, então durante o aquecimento, o patamar e resfriamento. E a rota B, que é uma rota onde eu coloco o selênio estritamente durante os 15 minutos de síntese, e após esses 15 minutos nós retiramos de dentro do forno. E qual a diferença da rota A para a rota B? Então, como na rota A o selênio permanece no forno durante todo o tempo, ele continua sendo aquecido, continua sendo uma fonte de vapor de selênio, e eu acabo selenizando todo o meu substrato, de forma que
Essa imagem A e B que vocês estão vendo, ela além de ter os cristais de MOSE2, ela tem uma fina película de selênio de cobertura nela. Como na rota B nós tiramos essa fonte de dentro do forno, para o mesmo parâmetro X da síntese, comparando B com D, perceba a diferença do contraste de imagem de microscopia ótica. Enquanto em B, tem esse contraste diferente devido a essa película, e em D nós não temos, temos esse contraste diferente devido à ausência dessa película. Já aqui, nós temos a imagem, né, do perfil de deposição desses materiais, e um resultado interessante é que esses cristais ou filmes crescem exatamente aqui nessa interface da deposição. E justamente nessa interface da deposição é a região onde meu substrato fica tampado, digamos assim, pelo suporte da barra. Então, uma vez que o substrato encosta nesse suporte, cria-se ali um fluxo laminar, uma espécie de filtro que permite ter uma vazão apropriada para o crescimento desses cristais ou filmes. E está de acordo com os resultados da literatura. Então, uma vez que nós conseguimos a receita e sintetizar esses materiais, lembrando que queríamos estudar defeitos de geometria linear nesses materiais bidimensionais, levamos esses materiais ao MEV, né, de microscopia eletrônica de varredura, para ver se era possível visualizar essas grain boundaries, twin boundaries nesses materiais. Nós não conseguimos, mas eu aproveito para mostrar um estudo da morfologia desses materiais em função do fluxo de H2. Então, para 4 ccm, lembrando que ccm é centímetro cúbico por minuto, eu tenho uma baixa deposição no material e obtenho cristais da forma estrela de Davi e cristais triangulares. Para 7 ccm, eu obtenho triângulos convexos arredondados, chamados cornices na literatura. Com 10 ccm, eu obtenho estruturas dendríticas, além dessas figuras que estão sendo mostradas aqui. Para 14 ccm, eu obtenho triângulos muito menores do que 5 microns e uma baixíssima deposição no substrato. Isso traduzindo poucos cristais mesmo no substrato de 2 por 3 centímetros lá de óxido de silício. Com 17 ccm eu obtenho hexágonos dendríticos e estrelas de Davi dendríticas e uma deposição média no substrato. E com 21 ccm eu obtenho uma cobertura altíssima no substrato com flakes até 15 microns, tanto os triângulos com vértices dendríticos como triângulos sem esses vértices dendríticos. Então, aqui está um resumo dessa tabela. Então, visando a aplicação para dispositivos, eu tenho um nível de deposição alta, tanto com 10 ccm, com cristais de diversas formas, como uma deposição alta também com 20 ccm, com triângulos e estrelas de Davi somente. Triângulos no máximo de 15 microns. Então, o primeiro resultado interessante que definiu a rota de caminho na nossa pesquisa foi que, como eu disse anteriormente, nós queríamos estudar linhas de defeitos tipo grain boundaries na estrutura dendrítica e nos materiais 2D. E nós sabemos que essas estruturas dendríticas elas possuem dentro no seu interior, aqui na região do cristal, as grain boundaries. E sabemos que a linha de defeito no triângulo é só o defeito de borda mesmo. Então, ao analisarmos o espectro Raman em temperatura ambiente, aqui a curva, o espectro em vermelho, em baixa temperatura, 77K, nós não percebemos diferença nenhuma no espectro Raman. Mas ao fazermos o mesmo tipo de análise para o espectro do hexágono dendrítico, percebam como em temperatura ambiente, comparando com a temperatura 77K, como os picos em 300 centímetros a menos 1, 450 e 600 bombam, mudam de intensidade. Esse é um resultado curioso e impactante. Mas então reforça o indício e a vontade que tínhamos de estudar materiais com as tais grain boundaries. Então, para tentar entender esse tipo de comportamento, nós decidimos estudar defeitos do tipo pontuais, porque defeitos do tipo pontuais são mais fáceis e ajudaria a todo o nosso grupo a entender esse resultado. Então, levamos as amostras do tipo de triângulos de MOSE2 ao Inmetro, no Xerém, no Rio de Janeiro, e selecionamos 9 amostras no nosso substrato. Então, no FIB, nós deixamos a corrente constante. Aqui tem o número de amostras que foram analisadas. A área de bombardeamento, que essa região é estruturada, é a mesma para todas as 9 amostras.
E da primeira para a nona amostra, nós aumentamos o tempo de exposição de dose de bombardeamento. E lembrando que a dose é dada por íons de hélio, foi utilizado por centímetro quadrado no triângulo. De forma que, da primeira para a nona amostra, a primeira é pouco bombardeada, pouco degradada, e a nona amostra é muito bombardeada. Então, antes de entrar nos meandros do bombardeamento em si, esse aqui é o espectro do excelente de molibdênio triangular, antes do bombardeamento. E você poderia me perguntar como é que você, de fato, sabe que esses módulos de primeira e segunda ordem estão relacionados com o discernente molibdênio. Bem, eles são, de fato, módulos relacionados a esse material porque eles estão de acordo com várias referências da literatura, por exemplo, essa. Em uma análise experimental desse trabalho, aqui eu tenho um espectro Raman, eu tenho aqui a intensidade Raman normalizada pelo esse pico A1 ninho, e aqui eu tenho deslocamento Raman, e de baixo para cima eu tenho o LD variando, relembrando que LD é a distância média entre os defeitos. De forma que o primeiro espectro tem uma distância muito grande entre os dois defeitos pontuais, então tem uma amostra pouco bombardeada, e para cima eu tenho uma distância média curta, isso quer dizer que os defeitos estão muito próximos, então eu tenho uma imagem, um espectro muito, um cristal muito bombardeado. E ao fazer essa uma análise inicial desse espectro, numa primeira análise, nós achamos que, conforme fomos bombardeando as amostras, todos os picos aumentaram de intensidade e dois, três picos aumentaram mais ainda, que é o D1, D2 e D3. E fazendo uma análise mais minuciosa, nós percebemos que essa informação não está totalmente correta, porque ao normalizarmos a intensidade do pico em B, pelo pico do silício que permanece fixo, ali 300 nanômetros abaixo do cristal, ao fazer essa análise em função da quantidade de defeitos, percebo que conforme eu aumento a quantidade de defeitos, conforme eu degrado o meu material, a banda A1', ela diminui de intensidade, a 2A diminui de intensidade, todas essas bandas aqui, elas diminuem de intensidade, exceto três bandas que têm comportamento antagônico, que nós chamamos de D1, D2 e D3, que eu já vou explicar o porquê. Perceba que D1, D2 e D3, conforme eu aumento a intensidade, a quantidade de defeitos, eles acham que os pontos experimentais aumentam de intensidade até chegar a um ponto que ele decai. Eles decaem porque, se eu degradar muito, eu acabo destruindo o material. Bem, então chegamos aqui num ponto crucial desse resultado experimental, que precisávamos então de um modelo matemático que ajustasse os pontos experimentais dessa curva. Quando nós lembramos do modelo PDM, que é o Puncture of Effect Model, que é um modelo utilizado para modelar, fitar, né, os pontos da banda D do grafeno. Esse modelo foi utilizado no trabalho do professor doutor Luiz Gustavo Cansado, do professor doutor Rodrigo B. Capaz e Eduardo Jolie, aqui do departamento, e esse modelo serviu para fitar a banda D do grafeno. Então, se ele servir. Então, isso é uma prova cabal do ponto de vista experimental, que de fato as bandas D1, D2 e D3 estão relacionadas ao defeito nesse material, o defeito tipo pontual. E por completeza de apresentação e de raciocínio, já que eles estão, esse modelo fita bem a banda D do grafeno, é um processo de ressonância dupla, nós decidimos, então, dar um arcabouço teórico para a explicação dessa banda D1, D2 e D3. Então, eu tenho aqui as bordas da banda de valência e da banda de condução. Aqui eu tenho a energia de Fermi. Então, o foto associado à energia do laser incide no material, excitando esse elétron, formando um par eletroborádico. Então, esse éxito é excitado à banda de condução e espalhado aqui por um defeito pontual para um outro vale no centro da zona de Brillouin, caninha em reto espalhado, voltando ao processo inicial. Como esse espalhamento aqui do defeito é de um vale para outro, esse processo é chamado na literatura de processo intervalo. E aqui em B, eu tenho a figura de dispersão eletrônica calculada com o TFT, onde essas setas em verde significam onde a energia do gap é igual à energia do laser. E ao projetarmos esses pontos aqui, que não são simétricos em relação ao ponto que está na primeira zona de Brillouin, em relação aos pontos de alta simetria, nós percebemos que essas setas, na verdade, são essas parábolas assimétricas, mais esses três pontinhos aqui. Mas aí chegamos novamente no impasse, porque já que é um processo intervalo, ele pode ocorrer
daqui para cá, pode ocorrer daqui para cá, ou mesmo daqui para cá. Então, para resolver esse problema, nós calculamos o mapa, né, de densidade do estado de Fono, onde vermelho aqui é o tempo de a região de maior intensidade, e temos o processo associado às ondas de defeitos aqui no ponto centro da zona de Brillouin, do ponto gama para o ponto K e do ponto gama para o ponto I. E apresentando aqui o P2, juntamente com a dispersão de fonos, nós podemos perceber, por exemplo, que a banda D1, do ponto gama para o ponto K, eu tenho uma alta densidade de fonos e bate mais ou menos em 270, que é uma região onde está meu defeito 1, e para o defeito tipo 2, do ponto gama para o ponto I, tem uma alta densidade de fonos que também bate por volta de 270, e idem para o D3. Então, tanto do ponto de vista teórico quanto do ponto de vista experimental, mostramos de fato que D1, D2 e D3 estão relacionados a efeitos pontuais nesse material, que deu origem a esse trabalho, que foi publicado esse ano na Nanotechnology, colaboração com o Vitor Caruso e os demais, Braulio, Dimetri, os demais professores lá da Federal de fora. E, para concluir, então, nesse trabalho foi possível obter a síntese do MOSO2 de forma controlável, né? Duas rotas de síntese, A e B, o controle do tamanho da forma e cobertura dos cristais em função somente do fluxo de H2 e identificação de bandas de defeitos através do modelo PDM em single layer de selenetes molibdênio. Quanto aos trabalhos que estão em andamento, a escrita da síntese, porque até então não tem aquelas estruturas dendríticas, na literatura. A oxidação do material, no estudo da oxidação devido à rota A e à rota B, tem uma película de cobertura. Estudo de heterojunções com o professor Cristiano Fantini e a doutorana Jéssica, de WS2 com MS2, junto com o professor da PUC Rio, o professor Vitor Caruso. E para entender aquele comportamento da função da temperatura do Raman, nós estamos utilizando também agora técnica de ótica não linear com o professor doutor Leandro Malar, o doutorando Fred, que apresentou o trabalho ontem, e mais recentemente a pós-doc Ana. E, por último, o que está em projeto embrionário, em fase embrionária, são heterojunções verticais e laterais do MOS2 com pedra sabão com a professora a doutora Ingrid Barcelos, lá no RMS. Então, indo rápido aqui, agradeço à Universidade Federal de Juiz de Fora, os órgãos de fomento da FEMIG, CNPq, CAPES e FINEP, ao Emetro, Centro de Materiais de Juiz de Fora, do FUNAN, e aos grupos de eletrônica orgânica, Centro de Caracterização de Nanomateriais e Espectroscopia, do Departamento de Química da Universidade Federal de Juiz de Fora. E aqui está meu contato, se alguém gostou da apresentação, pensa em alguma colaboração. Desculpa qualquer coisa, espero que seja proveitoso e agradeço à comissão organizadora. E devolvo agora a palavra. Ok, Fábio. Uma pergunta aqui. Tem uma pergunta lá no YouTube. Se vocês conseguiram relacionar a origem da geometria dos flocos com o fluxo de hidrogênio. Foram variações relativamente pequenas no fluxo. Foi a Natália Rezende quem está perguntando. Sim, a gente já tinha, na verdade, há diversos estudos, tanto do ponto de vista de química, quanto do ponto de vista de simulação computacional para o disulfeto de molibdênio, que apontava esse caminho. E eu fiz um teste com o meu material de selenite de molibdênio, e, de fato, em função do fluxo de H2, aí tem a ver com a quantidade, o quão rápido eu reduzo o trióxido de molibdênio para que ocorra a formação do selenite de molibdênio. Em suma, sim. Ok, então, obrigado. Eu te peço o favor de olhar lá no YouTube, se aparecer mais uma pergunta, tá? Vamos passar agora a nossa próxima apresentação do Alexandre. Tá por aí, Alexandre? Por aqui, sim. Só um instantinho. Vou colocar aqui online. O título do trabalho do Alexandre é A Mutabilidade Mudas as sequências de eventos durante a adaptação. Está aparecendo aí? Tá. PMG? Pode ir. Obrigado. Ok. Então, vou ligar o cronômetro. Nesse trabalho tem sido realizado na FMG.
está sendo apresentado nesse workshop, né, que é o workshop de graduação em física da FMG, e o trabalho é mutabilidade muda a sequência de eventos durante a adaptação. Então, a taxa de mutação muda a sequência de eventos mutacionais durante o período de adaptação. Eu sou o principal autor, meu orientador é o Dickman, tenho como co-orientadores o Luiz Bernard Clascô, que é da Genética de Populações, e o Lucas Bardil. Uma breve introdução. Bem, quando a gente pensa em adaptação, a gente pode pensar em muitas coisas. E uma delas que está em voga é justamente a pandemia, né? O vírus ele tem se adaptado cada vez mais aos humanos, né? E acompanhar essa evolução é importante para você ter medidas de prevenção, né? Então, você entender, por exemplo, qual é a história do vírus que prevalece em alguma população, com isso você pode ter informações de como você pode prevenir certas evoluções, a evolução do vírus, né? De uma forma que você não queira. Aqui falando do tamanho de população, né, do vírus. Aqui é um ml de uma parte do ser humano, pode ser uma amostra nasofaringe ou outras, né? Então você vê que a ordem de grandeza de 10 a 2 a 10 a 9 em 1 ml, tá? Isso é para vírus. Para bactérias isso é bem menor, tá bom? Só para ter uma noção justamente de população do que a gente está falando. Em bactérias, a gente tem um problema muito prático também para estudar, que é justamente o ganho de resistência a antibióticos. As bactérias, elas ganham mutações e essas mutações podem favorecer que elas sobrevivam a certos tipos de antibióticos. Então, é uma guerra da gente contra certas bactérias patogênicas, né? E as taxas de mutação dessas bactérias pode variar da ordem de 10 a menos 3 em relação à taxa de mutação padrão, até 10 a 3, na verdade até 10 a 5, tá? Então, não só o tamanho de população varia bastante, como as taxas de mutação variam bastante. Como eu falei, para vírus, mas para bactéria é a mesma coisa, tá? A ordem de grandeza fica de 10 a 2, a, enfim, a 10 a 9, por exemplo, né? No trato intestinal, de uma Escherichia coli. Tá. Uma outra característica importante para se falar, além de mutação, é a aptidão, que é justamente a vantagem evolutiva em termos de viabilidade, fecundidade, sucesso reprodutivo, etc. Aqui a aptidão ela é W igual a 1 mais S, onde o W é proporcional à viabilidade, a viabilidade da sobrevivência até o momento de reprodução do organismo, e S é o coeficiente de seleção. Então, quando a gente junta mutação e seleção, a gente tem três tipos de mutação. A gente tem mutações deletérias, onde S é menor do que zero, o aptidão é menor do que 1. Mutações neutras, onde S igual a zero e aptidão igual a 1. O adaptativa, onde S é maior do que zero e aptidão é maior do que 1. Nesse trabalho, a gente vai se deter só em mutações adaptativas. Então, a gente pode pensar o cenário em que as mutações acontecem como um mapa das possíveis trajetórias de mutação da bactéria, por exemplo. Então, aqui eu estou começando com um estado selvagem no centro, onde não tem mutações. Ela pode ganhar mutações em cada uma das 5 posições. Ela pode se tornar 100, por exemplo, pode se tornar 001, ou do 001 pode se tornar 01001, e assim por diante, tá bom? Tem alguns momentos que você trunca a série, tá? Por que você trunca? Porque o próximo genótipo, né, a próxima sequência de nucleotídeos, né, sequência de números, vamos falar assim, né, o código, ele teria uma aptidão menor. E aqui a gente só está tratando de passos onde existe um ganho de aptidão. As mutações são adaptativas. Esse mapa é real e corresponde à resistência de uma bactéria ou um antibiótico, tá bom? A simulação. Para cada nó, a probabilidade de um indivíduo estar nesse nó é igual à aptidão do nó vezes o número de indivíduos naquele nó vezes a fração de indivíduos que não sofrem mutação, mais a fração de indivíduos que chegam de outros nós, tá? Dos nós Js, onde no nó J você tem aptidão WJ e NJ indivíduos e uma taxa de mutação de J para I.
A gente vai medir também a repetibilidade desse processo evolutivo. A gente vai medir isso em termos de, do que eu chamo de entropia, né? O primeiro é um S, que é uma média de entropias de simulações, ou seja, eu pego os nós ocupados pelo estado final e calculo as frequências, eu meço as frequências e calculo a entropia para essa simulação. Faço a mesma coisa para outra simulação, para a seguinte, para quantas simulações eu fizer, e tira a média das entropias calculadas. E uma outra entropia que eu faço é eu realizar todas as simulações, calcular a média das frequências nas folhas dos nós, dos grafos, e calcular a entropia final desse jeito aqui. Como é que eu posso caracterizar uma entropia em relação à outra? Se eu tenho, por exemplo, uma evolução que eu vou do estado selvagem para apenas um dos nós, sempre o mesmo nó, eu tenho que a entropia S vai ser mínima, a entropia total vai ser mínima também. Mas se eu tenho, por exemplo, que do genótipo selvagem, do tipo selvagem, eu alcanço a cada simulação apenas um nó, mas um nó diferente, o S vai ser mínimo também, porque eu vou alcançando apenas um estado, mas a entropia total vai ser máxima, porque a média das frequências vai ser uniforme. Ou então eu posso chegar em todos os estados ao mesmo tempo a cada simulação. Nesse caso, S vai ser máximo e ST vai ser máximo. Então, o primeiro modelo é o modelo aditivo. Eu tenho um L-sítio de mutação, onde se o organismo sofre mutação na posição I, ele tem um coeficiente de seleção S igual a 0,01i e RI, que é a taxa de mutação, que é dada por essa expressão, que é inversamente proporcional a posição. Ou seja, se ele sofre uma mutação na posição 1 e 3, ele vai ter então, um coeficiente de seleção S que vai ser igual a 0,01, que aconteceu na posição 1, mais 0,03, porque aconteceu na posição 3. Então, o coeficiente de seleção total vai ser 0,04. Por isso que ele é aditivo. Ele soma os coeficientes de seleção de cada sítio. Então, aqui está uma representação pictórica, né, das trajetórias possíveis. São todas as sequências, 1, 2, 3, 1, 3, 2, 2, 1, 3, 2, 3, 2, 2, 3, 2, 1, 3, 2, 3, 1, 3, 1, 2 e 3, 2, 1. Então, se a gente toma, por exemplo, faz uma simulação a baixa taxa de mutação, a gente vê que cada estado, cada nó, ele é ocupado unicamente a cada unidade de tempo, praticamente, né? Você tem uma transição de um nó para o outro apenas. Nesse caso, a trajetória que é seguida é de ordem decrescente de taxa de mutação. Tá? Isso parece ser típico para quando a gente tem baixa taxa de mutação, tá? Quando a gente usa taxas típicas e coeficientes de seleções típicos. Quando a gente aumenta a taxa de mutação, a gente vê que vários caminhos são tentados percorridos ao mesmo tempo. Mas, no final, poucos estados finais ganham a competição, né? Na verdade, um caminho prevalece muito mais do que o outro. E quando eu tenho uma taxa muito alta, eu alcanço as folhas de uma maneira muito rápida e elas se distribuem mais entre os nós. Então, aqui está a probabilidade do indivíduo vencedor ter tido uma trajetória de mutações 1, 2, 3, 1, 3, 2, 2, 1, 3... assim por diante. Então, a gente vê que para baixas taxas de mutação, que é a esquerda, a sequência que prevalece é 1, 2, 3. Tá bom? Quando a gente aumenta a taxa de mutação, a gente vê que o que prevalece não é a taxa de mutação, mas é a seleção. Quem ganha é a ordem 3, 2, 1. É a ordem decrescente de seleção. E no final, quando a gente aumenta a taxa de mutação muito, a gente alcança a ordem que passa a prevalecer é a taxa de mutação também. É como se a população ocupasse pouco tempo em cada nó e a aptidão tivesse tanto efeito sobre a população, a seleção tivesse tanto efeito sobre a população. Eu quero que vocês prestem atenção nesse pico do centro aqui, tá bom? Quando a gente aumenta, essa população é 10 a 3. Quando a gente aumenta para 10 a 6, o que acontece? Esse pico se torna muito mais nítido, né? A gente espera que a entropia aqui seja menor, tá? O regime de baixa mutabilidade diminui porque a gente tem mais indivíduos sofrendo mutação, então tem mais chances de indivíduos sofrer mutação, obviamente.
E esse regime permanece basicamente o mesmo. Quando a gente aumenta a população para 10 ao 9, esse pico se torna mais largo e se desloca ainda mais para a esquerda. O regime de baixa mutabilidade ele praticamente desaparece. Quando a gente estuda a entropia por simulação, a gente vê que ela aumenta com a mutabilidade, porque mais caminhos são percorridos ao mesmo tempo, à medida que a gente aumenta a mutabilidade, e aumenta com o tamanho da rede, porque existem mais possibilidades de nós para a população chegar, popular. Quando a gente varia o tamanho da população, a gente vê que também essa entropia aumenta, porque tem mais indivíduos para alcançar, aumenta a chance dos nós serem populados, diferentes nós serem populados. E quando a gente varia a pressão de seleção, o S básico, né, a gente tem um deslocamento do S menor para o S maior, da esquerda para a direita. Isso acontece porque quanto menor o S, mais variado é o caminho que os indivíduos podem seguir na rede. Então, a gente aumenta a entropia mais cedo, com uma taxa de mutação menor. Quando a gente estuda a entropia total, a gente tem um mínimo, né, de entropia total, que a gente não entende ainda o porquê, mas é um fenômeno interessante. Tá? A repetibilidade ela aumenta com mutações, taxas de mutações intermediárias. É um fenômeno interessante. Quando a gente vê aumento do tamanho da população, a gente vê que esse mínimo ele se desloca para a esquerda e aumenta. De acordo com aquele pico de probabilidade também que se desloca para a esquerda e aumenta. Tá bom? Então, a entropia máxima está se deslocando para a esquerda. Mas quando a gente aumenta a pressão de seleção, o pico ele diminui, a entropia se torna menor à medida que você aumenta a seleção. É como se os caminhos se competissem mais uns com os outros. Sobrassem menos caminhos para serem percorridos. Então, a entropia diminui. No modelo epistático, ele é basicamente o mesmo do modelo de entropia, de aditivo. Só que o SI para cada sítio, ele vai ser 0,01, como antes, vezes I, a posição, mais um ruído, que é um ruído gaussiano, de média zero, variância 0,005. Tá? A taxa é a mesma de antes. Aqui tem um exemplo de uma rede epistática desse modelo. A gente vê que é parecido com o modelo experimental. A gente tem que a entropia por simulação ela aumenta com a mutabilidade, como antes. A gente tem a entropia total, tem o mínimo intermediário também. O número de passos, ele tem um mínimo intermediário também, ou seja, é preciso menos passos para se chegar ao estado final da evolução. Ou seja, é como se camadas internas daquele grafo elas fossem o estado final da população. E a aptidão ela aumenta, ela é monotonicamente crescente. No modelo experimental, a gente tem 5 sítios de mutação, as aptidões são mutadas experimentalmente. Pode falar. Eu acho que seu tempo aí já... Se puder concluir, por favor. Eu vou tentar concluir. Eu calculei para 12 minutos, para estar em 13 agora, né? Vou ser rápido. Então, a aptidão é calculada experimentalmente. As taxas foram escolhidas para testar o conceito, tá bom? Então, aqui tem uma rede realista que está mostrando o número dos estados finais. Aqui a probabilidade dos estados. A gente tem 3 picos básicos, onde a entropia é esperada ser mínima. A gente tem que, de novo, o número de passos tem mínimo intermediário. A aptidão ela não cresce monotonicamente, ela tem um mínimo. Isso é interessante, porque a gente tem populações menos aptas para mutabilidades intermediárias. E concluindo, a mutabilidade de fato altera a ordem das mutações de destino da adaptação. As repetibilidades mudam não monotonicamente com mutabilidades. O número de passos até o destino pode ser reduzido para a mutabilidade intermediária. E a aptidão é reduzida para a mutabilidade intermediária na rede experimental. Perspectivas: realizar simulações mais básicas, caracterizar as redes epistáticas, correlacionar as características com as probabilidades e formalizar as probabilidades. Nem que seja ter um ranking de probabilidades, né? Agradecimentos à CAPES, ao CNPq, e agradecimento à pós-graduação da Física da FMG também. Com isso, eu encerro a minha apresentação e me coloco à disposição de vocês.
Beleza, muito obrigado, Alexandre. Desculpa, tem hora que eu estou desconfiado que eu devo até ter marcado errado aqui, talvez antes de você ter começado. Me desculpe. Não, tranquilo. Bom, até agora não apareceu nenhuma pergunta. E como, bom, com a queda aí da internet e outro atraso que teve lá também na apresentação do Matias. Eu te peço favor de ficar de olho lá, por favor, se aparecer alguma coisa, se você puder Chat, responder né? para a gente. É. Ok. Então Tá vou sair bom? do Zoom e entrar no chat. Até amanhã. Obrigado, Alexandre. Obrigado, Lucas. Muito obrigado pela oportunidade, tá? Ah, que isso. Até mais. Até mais. O próximo agora é o Vinícius. Boa tarde. Boa tarde, Vinícius. O Vinícius vai Bem? falar sobre dispositivos baseados em nanomateriais de carbono para detecção de CO2, não é isso mesmo? Isso. Deixa eu compartilhar a tela aqui. Vocês estão vendo aí? Sim. Beleza. Bom, boa tarde. Meu nome é Vinícius, sou aluno de mestrado em Física Aplicada Interdisciplinar. Sou orientado pelo professor Rodrigo Gribel e co-orientado pela pós-doc Natália Rezende. Bom, eu vou falar hoje sobre dispositivos baseados em nanomateriais de carbono e detecção deles em gás natural, né? Detecção deles em CO2. Bom, perdão, gente, desculpa. Começa falando aqui sobre o pré-sal e os desafios tecnológicos. O pré-sal foi descoberto em 2012, tá? E vocês têm aqui, ó, na figura ilustrando aqui, a camada de sal, depois vem a camada de pré-sal. Bom, é nessa camada de pré-sal que contém o petróleo de alta qualidade, tá? E alto valor de mercado. E, gente, é um desafio a extração, tratamento e comercialização desse petróleo, né? É um grande desafio. E grandes desafios trazem consigo, né, grandes oportunidades, né? E é aí que a gente entra. Os poços testados pela Petrobras, eles indicam teores acima de 8% de CO2. Em alguns casos, ultrapassa até 30%. E a gente tem alguns problemas, né, com esse alto teor de CO2. O principal problema, né, é que o CO2 é o principal gás causador de efeito estufa, né, um dos problemas. E também é um causador de corrosão causa corrosão nos equipamentos de produção e transporte, né? Então, o teor de CO2, ele interfere diretamente na qualidade do gás natural que é comercializado aí, né, pelo pessoal da Petrobras. Então, existe uma demanda para controle e monitoramento através do sensoriamento do gás CO2. Bom, dando continuidade, a gente tem alguns sensores comerciais, né? Como, por exemplo, sensor de estado sólido, eletroquímico e de infravermelho. Um levantamento feito pela Cinti, que faz parte do grupo, do projeto, né? Ela mostrou para a gente que muitos desses sensores eles não atendem a faixa de concentração desejada, né, lá na plataforma e tal. E devido à complexidade do ambiente, né, que eles vão trabalhar, a vida útil deles é muito reduzida. Então, os sensores que atendem, eles são muito caros, são caríssimos e têm a vida útil muito reduzida. Então, se assim, não compensa, sabe, eles utilizarem esses sensores. Então, existe uma demanda para sensoriamento de CO2 por meio de dispositivos de fácil integração à cadeia de produção e distribuição e que possam ser realizadas medidas in situ em tempo real. Com sensores compactos e baratos, né, para eles poderem usar lá na plataforma e na faixa de concentração desejada, né? Bom, e aí entra os nanomateriais, né? Nanomateriais como nanotubos de carbono e grafeno, né, eles possuem excelente resistência mecânica, o que é interessante para a gente, né, para usar nesses ambientes complexos, né? Ótimas propriedades condutoras. A gente pode explorar essas propriedades condutoras para maximizar a resposta dele com gás, né? Grande área superficial, né, que a gente pode construir aí dispositivos de vários tipos, como os exemplos aqui nas fotos, né? Dispositivos compactos, enfim. E está usando lá para fazer o sensoriamento. Então, munido dessa motivação com as propriedades dos nanomateriais,
a gente traçou o nosso objetivo, que é o desenvolvimento de metodologias para detecção do gás contaminante CO2 presente no gás natural, utilizando sensores baseados em nanomateriais. Bom, vou começar a falar aqui sobre a câmara que a gente utiliza para caracterizar esses sensores, né, o sistema de caracterização. A gente coloca o sensor numa câmara, né, que vai ter a entrada controlada por o fluxo de gás, né, ele é controlado eletronicamente por um MFC, então a entrada de gás é controlada, né, a gente tem esse controle. Um outro elemento importante da câmara é o sistema de aquecimento, onde é feito um aquecimento por lâmpada, e a gente mede a temperatura com um termistor. Essa temperatura ela é controlada, tá? É um controlador que eu fiz na minha IC, eu montei ele durante a minha IC. Então, a gente pode fazer um tratamento térmico na amostra antes de fazer uma medida, né, uma detecção do gás, ou pode fazer uma detecção do gás com temperatura, né? A gente tem também o porta-amostra, que é onde a gente coloca o nosso elemento sensitivo no chip, e esse chip vai encaixado no porta-amostra, que faz a comunicação entre o elemento sensitivo e os equipamentos de medição. Então, aqui está a nossa câmara montada, tá? Essa câmara eu montei na minha... Foi o meu último trabalho de IC com o Rodrigo Gribel, com todos os elementos que eu mostrei anteriormente, né? A caixa de controle de temperatura, o elemento de aquecimento, o porta-amostra, a entrada e saída de gases e uma janela ótica. Aqui é uma foto interna dessa câmara, onde a gente tem um chip com elemento sensitivo, né? A lâmpada de aquecimento, o termistor e um tubo onde é feita a entrada do gás de trabalho, né? A entrada controlada pelo MFC desse gás. Então, aqui é uma foto do rack do sistema completo, totalmente montado. Esse rack eu montei ele todinho, tá, gente? Foi no mestrado agora. A gente tem os MFCs, a câmara, controle de temperatura, a caixa de sinais que faz a interface entre elementos sensitivos lá dentro da câmara e os aparelhos de medição, e um computador para aquisição de dados. Mas como que é feita essa detecção do gás? A gente tem, então, o dispositivo dentro do chip, onde em amarelo que é os contatos de ouro do canal condutor em preto aqui, tá? A gente aplica uma diferença de potencial entre esses contatos, né, do canal condutor. Na presença da atmosfera de interesse, que é o gás de interesse que a gente vai medir, né, ocorre ali uma interação entre o gás e o canal condutor. No caso dos nanotubos, é conhecido na literatura que tem ali a doação de elétrons, enfim, isso é uma troca de cargas, né? E aí, então, a gente, monitorando a corrente, a gente consegue ver, então, a detecção do gás na presença, isso. A gente consegue ver a modulação da corrente na presença, né, desse gás que entrou na câmera. Então, a gente tem uma curva de corrente no tempo. Aqui é uma interface que eu programei, tá? Onde eu programei em MATLAB, onde a gente parametriza, coloca todos os parâmetros da medida. Então, a gente seta a diferença de potencial, quanto que a gente vai colocar, né? O quanto de fluxo de gás que vai passar na câmera, que hora que liga e desliga esse fluxo de gás. Se eu uso um MFC, dois MFCs, enfim, um ou dois, três gases. Se eu condiciono antes ou não a amostra, se eu faço medida com temperatura, enfim, parametrizo tudo aqui. E aí, então, eu aperto o Run e ele começa a rodar a minha medida. Eu vou pausar aqui, porque eu quero mostrar aqui que a gente tem um fluxo de gás inerte, tá? Então, ele vai fazer a minha linha de base ali, a minha corrente de base, tá? E aí, então, eu vou ligar a minha mistura no tempo parametrizado, ele vai ligar aqui, ligou. Aí vocês estão vendo que a curva começa a descer, né? A gente tem uma queda de corrente. É onde, de fato, ocorre a detecção do gás que a gente deseja, né? Desliguei a mistura, voltei com gás inerte, a gente tem um retorno da corrente aí ao estado inicial. Então, assim, a gente tem essas curvas de corrente aqui na detecção do gás, beleza? Esse aumento da resistência, uma queda da corrente e um retorno dela aí para o seu estado inicial. Fazendo várias curvas dessa, várias curvas dessas, a gente obtém esse resultado aqui, esse aqui é um dos resultados, tá? A gente fez a detecção de CO2 em argônio, onde a gente ligou o CO2 aqui nessas concentrações escritas aqui no tempo 30, 2 e 10. A gente tem a modulação da corrente, olha só, para as várias concentrações, né?
Então, houve, de fato, a detecção aí do CO2 no tempo descrito aqui. Fazendo uma normalização, que a gente chama de ganho, né, que é dado por essa equação aqui, a gente tem a distinção das concentrações de CO2, das diferentes concentrações aplicadas ali na câmara. Então, esse foi um resultado de CO2 em argônio. A gente tem também um resultado de CO2 em metano. O gás natural, ele é basicamente, ele é composto por vários gases, né? Mas, em sua maioria, ele tem metano, então, por isso, a gente misturou CO2 com metano e fez uma medida em argônio. E aí, a gente tem a concentração, diferentes concentrações de CO2 em metano, né? Presentes ali dentro da câmara, no tempo 4 e 6, onde a gente tem aqui, de fato, a detecção, né? A queda da corrente e tal. E, fazendo a normalização, a gente tem uma certa separação dessas concentrações. Esses resultados aqui, eles são mais recentes, tá? A gente conseguiu simular, assim, o mais próximo possível do ambiente lá da Petrobras, onde a gente colocou concentrações de CO2 em GNV mesmo, tá? E aí a gente tem nesse tempo aqui a detecção do gás, e fazendo a normalização e calculando, fazendo uma análise das componentes principais no, na faixa desejada do gráfico, a gente tem, lembrando que essas concentrações foram aplicadas de forma aleatória, tá? Eu apliquei todas as concentrações de forma aleatória na câmara de gás. Então, fazendo aí a análise de PCA aqui no gráfico de ganho, numa faixa desejada, a gente tem a separação de todas as concentrações aplicadas ali dentro da câmara, beleza? E todas foram de forma aleatória. Cada pontinho desse aqui foi de forma aleatória, viu, gente? Bom, então, para concluir, né, existem muitos desafios e oportunidades no mercado de petróleo e gás, né? Os nanomateriais são muito promissores para o desenvolvimento de sensores de gás, a gente viu aqui anteriormente. A gente precisa compreender melhor a interação entre o gás e o nanomaterial, né, para que a gente possa melhorar essa resposta aí da detecção de corrente, né? A gente precisa também otimizar os parâmetros, né, as metodologias, para a gente poder confeccionar um produto comercial final, porque é esse que é o nosso objetivo, assim, lá no final, né? Lá no final é comercializar um produto mesmo, de fato, um sensor de gás para comercializar. Então, gostaria de agradecer ao UFMG, ao CT Nano, Laboratório de Nanomateriais, mais especificamente o professor Rodrigo, Miriano, Leonardo, a Natália também, que está me orientando aí, os órgãos de financiamento do projeto aí, a Fundep, a Petrobras, e a Ornelas Corporation, que está aí todo dia fazendo ciência. Muito obrigado a todos que estão aí presentes, tá? E a organização do workshop também. Obrigado, gente. Okay, obrigado, Vinícius. Deixa eu conferir lá. Bom, até agora não apareceu nenhuma pergunta lá. Eu acabei ficando com uma aqui. É o seguinte, o que você quer dizer com a questão da concentração aplicada de forma aleatória? Isso aí não entendi muito bem o que você quis dizer com isso. É porque a gente, por exemplo, no caso do CO2 em argônio, né? A gente tem um certo fluxo de entrada ali inicial, 300 SCM. Aí a gente aplica 10% de CO2 desses 300 SCM. Entendeu? Então essa é a concentração aplicada, por exemplo. E aí, eu apliquei diferentes concentrações, por exemplo, 10, 5, 3, de ordem aleatória. Então, meu sistema aplicou, primeira concentração, 10%. Depois, numa outra curva, 5%. Numa outra curva, 3. Depois, 10. Depois, 3, 5. De forma aleatória, entendeu? Entendi. Então, eu gero uma lista de concentrações aleatórias e ele vai aplicando ali. Tá. E você dá um tempo para, quando a curva estabiliza de volta ali, você assume que já saiu todo o... Isso. Então, assim, a gente assume que a gente tem a linha de base, aplica o gás, depois espera um tempo ali para ela retornar, né? Para o gás sair, né? Isso. Porque você tem um fluxo contínuo de gás ali, aí você espera que depois de um tempo vai sumir todo o CO2 lá de dentro. Isso. E aí a gente volta de novo, fazendo outra linha de base e aplicando o gás, uma concentração diferente, novamente. Mas aí a concentração sobe e depois ela atinge um platô e depois, quando você desliga o fluxo, ela cai, né? Isso mesmo. Então, a gente tem
várias detecções. Você viu que tinha várias curvas de corrente? Então, são várias detecções ali, uma curva atrás da outra, aquelas ali. E aí, a gente para várias concentrações. Apareceu um bocado de pergunta aqui. Encontrar o pessoal te elogiando. Deixa eu ver se... Vocês misturam com outro gás para ver se a distinção do CO2 continua a mesma? Então, teve... A gente... Foi o F. Santana que perguntou. Ou não é necessário porque você só espera que tenha argônio no cenário real? Não, não. Então, aí a gente misturou, né? A gente, no caso aqui, misturou com metano, misturou com GNV, que a gente quer detectar, né? Aí teve a detecção, sim, de fato, né? E uma última pergunta minha, quão longe você acha que vocês estão do dispositivo comercial? Olha, a gente ainda está, a gente está trocando ideias com uma empresa para fazer o protótipo. A gente está nesse patamar, assim. Nem sei se eu podia falar isso, porque tem toda uma questão de sigilo industrial, tá? Mas, assim, a gente está correndo atrás para fazer um protótipo. Ok. Um primeiro protótipo. Não, só para ter ideia, assim, mas você tem ideia de, por exemplo, para ter o protótipo daqui a um ano, dois, três? É, esses prazos a gente não sabe, porque tem toda uma burocracia, inclusive, assim, dessa burocracia de negociação, sabe, com o Petrobras, claro. Projeto. A gente tem que escrever o projeto, enfim, e aí eles têm que aprovar, tem que... Então, tem toda uma burocracia, então não sei nem te falar. Ah, beleza. Mas obrigado. A ideia é meio que ano que vem, assim, já consigo fazer, pelo menos, esse primeiro protótipo. Porque, assim, eu como sou leigo nessas coisas, olhando suas curvas, me pareceu que já tem um sistema relativamente, dados relativamente confiáveis para talvez uma pequena depuração ali, de alguma mudança pequena, para melhorar um pouquinho mais, mas, bom, para mim parece que já tem sensitividade suficiente para detectar as concentrações que vocês têm interesse, né? Então, Sim. bacana, parabéns pelo trabalho aí. Obrigado, viu? Obrigado, gente. Agora o próximo é o Giovanni, que vai falar sobre efeitos de dimensionalidade e energia de excitação nos tensores Raman de RSE2. Opa! Deixa eu compartilhar minha tela aqui. Aí foi, né? Sim, foi. Não está em Beleza. tela cheia ainda, mas foi. Tem tela cheia agora ou não? Não. Não, então deixa eu descompartilhar e compartilhar de novo aqui, porque. Eu acho que você compartilhou só a janela do PowerPoint. Aí, então, deixa. Foi. Ou ainda não? Ainda não. Para você estava aparecendo tela cheia? Para mim estava aparecendo tela cheia. Eu acho que você compartilhou, a minha impressão é que você compartilhou só a janela do PowerPoint, e na hora que você põe para ele apresentar, ele continua mostrando só a janela do PowerPoint que está no fundo da sua tela cheia, entendeu? Tá, mas no Aí eu. botão share screen aqui, para mim. Não, não, deixa eu ver aqui. Eu não tenho desktop, por exemplo, aí, não? Não, no. Porque para mim, na hora de compartilhar, ele aparece para eu compartilhar o desktop ou janelas específicas. Pelo menos o meu aqui está assim. Tá, então quando eu. Ó, clicando de novo aqui, nada, né? Não. Deixa eu ver se não tem uma. Aqui tem Basic.
Ah, tá. Acho que eu entendi agora. Agora acho que vai, ó. Agora vai. Agora foi, né? Foi. Ah, beleza. Então, gente, meu nome é Giovanni. Eu vou apresentar os efeitos de dimensionalidade 1D ou 3D e energias de excitação nos tensores Raman do diseleneto de Rhenium. Eu sou orientado sob supervisão do professor Marcos e coorientado pelo Bruno. Então, o diseleneto de Rhenium, ele é um dicalcogeneto de metal de transição, que muita gente já falou, e os dicalcogenetos de metais de transição, eles apresentam esses três tipos de estrutura cristalina aqui. Uma estrutura na fase 1H, no caso de monocamada, né? No caso de N camadas ou bulk, a gente chama de 2H, que tem essa alta simetria hexagonal D3H, do grupo de ponto D3H, que a gente vai ter uma camada de calcogênio representada pelas bolinhas amarelas exatamente em cima da camada de calcogênio de baixo, certo? E a camada do metal no meio, entre elas. Agora, essa outra de simetria D3D, é como se eu pegasse uma camada de calcogênio e transladasse em relação à outra. Agora, um calcogênio não está mais em cima do outro. E aí, o meu material, que é o diseleneto de Rhenium, ele tem a simetria mais baixa, que é essa simetria 1T, só que distorcida. Então, numa camada de calcogênios, os calcogênios não vão estar todos sob o mesmo plano, eles vão apresentar corrugações. E aí, eu vou passar de uma simetria que era altíssima, né, no caso hexagonal de D3H, para uma simetria CI, em que eu só vou ter as operações de simetria de identidade e o centro de inversão, certo? Aqui, olhando a tabela de periódica dos elementos, a gente vai ter o Rhenium aqui como um dos metais de transição mais pesados que vão formar de calcogenetos de metais de transição laminares, e o selênio aqui, certo? E aí a gente tem a célula unitária do cristal do diseleneto de Rhenium aqui dentro desse paralelogramo preto aqui, em que a gente vai ter 12 átomos por célula unitária. E aí, se eu pegar essa célula aqui, dar um Ctrl-C, Ctrl-V nas direções A e B, eu formo um plano de uma camada de diseleneto de Rhenium, e se eu pegar esse plano e der um Ctrl-C, Ctrl-V nessa direção C aqui, aí eu vou formar um cristal tridimensional, certo? Então, eu vou estudar tanto o cristal bidimensional com uma camada só, quanto com mais de uma, com várias camadas, certo? E apesar de no meu caso, o cristal ter várias camadas, o bulk ter várias camadas, a gente ainda vai considerar ele como um material 2D, porque a área dele vai ser muito maior do que a altura dele, certo? E aí, só lembrando que, como ele tem baixíssima simetria, os ângulos entre A e B, A e C e B e C são diferentes de 90 graus, certo? Então, eu vou ter um paralelogramo distorcido. E aí, como a simetria, a célula unitária desse material é grande, né, tem 12 átomos, e a simetria baixa, eu vou ter 36 modos vibracionais, sendo 18 deles na representação totalmente simétrica e 18 deles na representação antissimétrica. E aí, desses 18 aqui da antissimétrica, a gente tira as três translações. E no caso de materiais centro-simétricos, os modos ativos em Raman são excludentes dos modos ativos em infravermelho. Então, eu espero ver apenas esses 18 modos de simetria G aqui nos meus experimentos, certo? E aí, no caso, a gente teria 15 modos ativos em infravermelho. E aí, o espalhamento Raman, já uma porção de gente aí já falou que é um espalhamento inelástico de luz. Quando a gente incidia a luz num determinado material, essa luz pode sair com o mesmo comprimento de, pode ser espalhada com o mesmo comprimento de onda, né, que é o espalhamento Rayleigh, ou ela pode pegar e sair com um comprimento de onda menor, no caso aqui representado pela curva azul, ou seja, essa luz aniquilou um quantum de vibração, ela absorveu a energia de um quantum de vibração do material, ou ela pegou e criou um perdeu energia criando um quantum de vibração do material, que está representado pela curva vermelha. E aí, no caso,
A gente diz que esse espalhamento em que a luz ganhou energia, a gente chama de anti-Stokes, e o que ela perdeu energia de espalhamento Stokes. E aí, como o sinal do Stokes para a nossa temperatura ambiente é maior do que o sinal do anti-Stokes, a gente vai trabalhar com esse espalhamento anti-Stokes. E aí, o setup experimental de um espalhamento Raman, no caso que eu vou fazer aqui, é um Raman polarizado, então a gente vai ter um controle da polarização, da orientação da polarização da luz em relação à amostra. A gente vai utilizar aqui um laser de argônio criptônio, e aí esse laser vai emitir uma luz com uma polarização vertical linear aqui. Quando a gente for fazer um setup de polarização cruzada, a gente vai utilizar uma placa de meia onda para gerar essa luz aqui de 90 graus. Essa luz, através de uma série de espelhos, a gente faz com que ela consiga chegar na amostra através de uma objetiva de magnificação de 100 vezes. O sinal vai ser retroespalhado, então pela própria objetiva que emite o sinal na amostra, ela vai coletar o sinal da amostra. E ela vai pegar e vai refletir esse sinal para o espectrômetro, só que antes a gente vai usar um polarizador aqui, que quando ele está antes da entrada do espectrômetro a gente chama de analisador, para pegar e deixar apenas uma componente da polarização da luz chegar no espectrômetro. Tá? Aí a gente utilizou um laser verde de comprimento de onda de 532 nanômetros, em eletronvolts, esse daqui dá 2,33 eletronvolts, e um laser, e também, como a gente queria ver a dependência com a energia de excitação, a gente também utilizou um laser vermelho de 647,1 nanômetros de comprimento de onda, que está 1,92 eletronvolts em energia. Tá? Então, isso, aqui só mostrando aqui, o espalhamento Stokes, em geral, ele vai ter uma frequência menor do que a frequência da luz emitida, certo? Então ele tem uma energia menor, e o espalhamento anti-Stokes ele vai ter uma frequência maior, mas o sinal do anti-Stokes na temperatura ambiente para a gente aqui é menor, então a gente vai olhar só essa porção do espectro aqui. Tá? E aí, a intensidade do espalhamento Raman, a gente tem um tratamento macroscópico para ele, né, um tratamento clássico, e a gente tem um tratamento quântico, certo? Pelo tratamento clássico, a gente consegue algumas informações relevantes, por exemplo, a simetria dos modos vibracionais que a gente está analisando, e para cristais de determinadas simetrias, a gente consegue saber as orientações, a direção das orientações dos eixos cristalográficos, fazendo a dependência angular das intensidades do modo vibracional Raman, certo? Então, isso daqui é um produto simples, né? A intensidade vai ser proporcional ao módulo quadrado do produto da polarização da luz incidente, vezes o tensor Raman, né? Que é um tensor de segunda ordem, representado por uma matriz 3x3, vezes a polarização da luz espalhada. Então, o que a gente vai fazer? A gente vai pegar e vai manter a polarização da luz incidente espalhadas paralelas em uma configuração e vai girar a amostra em relação a essas orientações da luz, da polarização da luz. E em outra configuração experimental, a gente vai usar uma placa de meia onda para girar a luz incidente de 90 graus e a gente vai manter a polarização da luz incidente cruzada, perpendicular com a polarização da luz espalhada, e vamos girar a amostra. E como a gente está numa geometria de experimento de retroespalhamento, então a componente Z da nossa polarização é zero, porque Z é a direção de propagação da amostra. Então a gente, na verdade, nesse setup experimental, a gente só vai ter acesso a esse bloco UV e W do tensor Raman, certo? E aí, o que é interessante é que esse tensor Raman, como ele é dado pela derivada da susceptibilidade elétrica em relação aos deslocamentos dos modos normais, e aí a gente tem um tensor Raman para cada modo, esse tensor, e a gente sabe, né, que a susceptibilidade elétrica ela tem uma parte real e tem também uma parte imaginária, e a parte imaginária está relacionada com a absorção de luz. E como o nosso material é semicondutor, então essa parte imaginária é importante. Então a gente vai tratar o tensor Raman como um tensor formado por números complexos.
Aí o nosso material é um material de microcristais, né? Então a gente faz uma caracterização dele mais simples, com a ajuda do contraste óptico. Quanto menor o contraste óptico, mais fina vai ser a amostra. Então isso daqui que está brilhando aqui é um cristal de várias camadas, certo? E aí, entre dois cristais aqui com baixo contraste, para saber qual que é o número de camadas de cada um deles, eu faço um Raman em baixa frequência, eu tiro um espectro em baixa frequência e comparo o espectro com o substrato. Quando o espectro do cristal, no caso aqui da esquerda, a gente vai ver aqui ele em preto, ele não apresenta modo nenhum em baixa frequência e o substrato também não. Então, esse cara a gente identifica como uma monocamada. E o cristal que apresenta dois modos aqui, esses dois picos aqui representam as vibrações de uma camada em relação à outra. No caso, uma vibração de cisalhamento e uma vibração de respiração, certo? Então, agora que eu já caracterizei e eu sei que o meu cristal é uma monocamada, eu tiro um espectro dele numa orientação paralela a esse eixo longo dele aqui, que a gente chama de eixo B, que é um eixo em que tem uma simetria quase linear das cadeias de Rhenium, das ligações de Rhenium. E a gente vê aqui, em laranja aqui, os 18 modos vibracionais do seleneto de Rhenium, certo? E aí, quando eu faço esses espectros aqui, girando a amostra em relação à polarização da luz, a gente vê que a intensidade de cada modo aqui vai mudando, dado pelo produto dado pelaquela equação dos produtos das polarizações da luz incidente espalhada com o tensor Raman, certo? E aí a gente precisa pegar e fazer as duas configurações paralelas e cruzadas para obter os valores reais, os valores que de fato ocorrem para os tensores Raman, porque se a gente fizer só a paralela e tentar ajustar nesse caso, a gente vai ter como se fosse várias soluções possíveis, certo? Mas que se a gente tentar substituir soluções equivocadas desse caso da paralela para a cruzada, a gente não consegue ajustar. Então, isso daqui a gente tem os fits para os ajustes, né? Para quando a gente não precisou considerar o tensor Raman como formado por números complexos, certo? Para que no caso aqui dos 18 modos, 5 modos admitiram apenas componentes reais. E a gente tem aqui, por exemplo, três modos. E quando a gente tenta ajustar com componentes apenas reais, a gente vê que tentando ajustar a componente paralela e cruzada simultaneamente, isso daqui, ou seja, dividindo os mesmos valores para o tensor, a gente vê que a componente cruzada não consegue fitar de jeito nenhum, e a componente paralela fita, mas fita bem equivocadamente, certo? Quando a gente compara com os valores complexos, ou seja, mostrando que a variação da suscetibilidade, da componente imaginária e da suscetibilidade elétrica é muito importante para o nosso material, que no caso é um semicondutor, certo? E aí, quando a gente faz aquele produtinho lá das polarizações incidentes e espalhadas com tensor Raman, a gente chega nessas equações aqui para a intensidade da configuração paralela e para a intensidade da configuração cruzada. E o que muda de quando a gente considera componentes reais para complexas é que nas complexas aparecem esses cossenos das diferenças de fases, e no caso quando a gente considera componentes reais, esses cossenos aqui são apenas 1 e menos 1, certo? E para componentes complexas, esses cossenos variam de menos 1 a 1, certo? E aí eu faço isso para os 18 modos. A gente tem aqui, em azul escuro, a gente tem a configuração paralela, em laranja, a gente tem a configuração cruzada, e em rosa, a gente tem um resultado que é muito comum na literatura, que seria quando a gente tem um espectrômetro com a detecção isotrópica, ou seja, uma detecção que é insensível à polarização da luz, certo? E aí a gente chega analisando as componentes do tensor Raman que essa detecção isotrópica ela nos leva a valores equivocados dos elementos do tensor Raman. E quando a gente tenta comparar uma única camada com o bulk do material, a gente vê que os espectros de uma camada e bulk, apesar de terem a mesma orientação aqui, a orientação paralela no eixo X, a orientação paralela no eixo Y e a orientação cruzada,
a gente vê que mesmo para uma mesma linha de laser, esses espectros aqui mudam, o que indica que os valores do tensor Raman para cada modo estão mudando com a dimensionalidade do material, com o regime da dimensão do material. E quando a gente compara os mesmos modos para uma mesma camada de uma linha de laser do vermelho para o verde aqui embaixo, a gente vê que a razão de intensidade entre os modos também muda, o que indica que as componentes do tensor Raman também estão mudando com a energia de laser, certo? Ou seja, a variação da susceptibilidade elétrica do material está mudando no mesmo regime de excitação de uma camada para o bulk, e a susceptibilidade elétrica do material está variando de um comprimento de onda para o outro, certo? E aí, analisando as frequências do material para uma camada e para o bulk, a gente chega num resultado interessante aqui, que dos 18 modos, apenas o primeiro modo apresenta um aumento de frequência da monocamada para o bulk. Então, quando a gente passa de uma camada para duas camadas e aumentando o número de camadas, a gente tem uma competição entre o efeito que aumentaria a frequência, que seria de interação entre as camadas, e a blindagem eletrostática de uma camada em relação à outra. E aí, o que esse material aqui nos diz, em termos clássicos, né, é que a constante elástica da mola está ficando menor para os modos da monocamada em relação ao bulk, certo? Então, a monocamada está tendo uma diminuição o bulk está tendo uma diminuição de frequência em relação à monocamada para todos os modos, exceto o primeiro, certo? E aqui a gente tem um mapa de cor de intensidade, das intensidades dos modos Raman, que basicamente, aqui eu já estou variando todos os ângulos, não estou considerando só 0 e 90 e o cruzado em relação igual à figura anterior. E a gente vê que, apesar de tudo, a gente tem esses modos A1 e 16, que possuem comportamentos semelhantes para a monocamada e para o bulk, certo? Porém, a gente nota que esse A16 ele tem um máximo secundário aqui para o bulk na energia de laser de 1,92 eV, que não tem para a monocamada, certo? E aí, da mesma forma, a gente tem aqui que o bulk, agora o bulk não tem um máximo secundário, né, para o modo 16, que existe na monocamada, certo? E aqui a gente tem alguns... Opa, pode falar, acabou o tempo? Se puder. Tá, beleza. Isso daqui é só uma figura que mostra uma análise de quando a gente tem um perfil simétrico, a gente não precisa de componentes complexas para fitar, para ajustar as componentes do tensor Raman, e quando a gente tem um perfil assimétrico, a gente tem essa necessidade. E nessa imagem aqui, a gente só tem uma figura de intensidade do acoplamento elétron-fônon, que é muito importante para as intensidades Raman, entre os elementos da diagonal e fora da diagonal. E as conclusões a gente tem que, além de observar os 18 modos, a gente tem que tanto a dimensão quanto a energia de laser são muito importantes para as componentes do tensor Raman e, consequentemente, para a susceptibilidade elétrica do material. E é só isso. Muito obrigado. Beleza. Obrigado, Giovanni. Deixa eu olhar lá, conferir se tem alguma pergunta. Bom, até o momento não teve nenhuma pergunta lá no YouTube, não. Bom, alguém mais tem alguma pergunta aí? Alguém que está aqui? Bom, obrigado então, Giovanni. E agora, eu acho que a gente pode passar para o... Giovanni foi o último, né? A gente pode passar para o encerramento do workshop. É isso aí, né, gente? Eu acho que, assim, depois dessas semanas, nesses 4 dias, né? Tudo que a gente planejou foi, né, assim, acho que deu tudo certinho, né? Foi entregue, né?
Quando a gente reuniu aqui, pensamos no planejamento, não pensamos em nada, não, viu? Porque ano passado nós encerramos com a mesa redonda sobre saúde mental, aí foi, tava tendo um clima mais, assim, vamos dizer assim, né? Mais próximo, aquela coisa assim, mais sensível. Então foi quase emocionante o fechamento, né? Então aqui a gente vai, acho que só encerrar aí, deixa eu ver. Agradecer, principalmente, eu acho, o Giovanni, Maria Clara e a Jéssica por todo o esforço deles também, né? Nós estamos aqui para... Pelas apresentações de altíssima qualidade, né? Foi bom todos conhecermos o que os colegas estão fazendo, né? Mesmo a mesa está nascendo há 2 anos sem ver, né? Uns aos outros, né? Mas... eu acho que é isso, o workshop veio para ficar, a pandemia não interrompeu ele, é o segundo ano online, né? E isso tudo indica que no ano que vem nós já vamos estar, né, de volta ao workshop presencial, né? No final do ano que vem, né, já está tudo indicando que estaremos presencialmente, né? Ô, Giovanni, Maria Clara, vocês querem falar alguma coisinha? Grande. Só reforçar os agradecimentos aos participantes, né? E a vocês também que continuaram insistindo no workshop aí, que é muito importante para o pessoal. E é isso aí. Também só agradecer. Foi ótimo. Então, últimas informações, né? Conforme a gente havia anunciado, nós temos avaliadores que estão avaliando as apresentações. Como a gente liberou que as avaliações pudessem ser assíncronas, né? Alguns avaliadores possivelmente vão assistir as apresentações depois. E aí e a nossa ideia é que a gente consiga, né? Nosso planejamento é a gente anunciar, né, as premiações até sexta-feira que vem. Então, nós vamos mandar por e-mail para todo mundo, né? Os premiados. Né? E aí depois a gente passa mais informações de como, né, como é que vai ser esse prêmio passado, né, pela secretaria e tudo mais. Os certificados de apresentação vão ser enviados tão logo, já, porque dessa vez nós automatizamos tudo, então os certificados já vão sair todos assinados, prontinhos, assim, sem ter que fazer manualmente um a um. Então, hoje, todo mundo que apresentou já vai receber por e-mail os certificados, não precisa muito pedir, esperar, não. Nós vamos enviar para todo mundo que apresentou. Tá? E os ouvintes, nós vamos dar uma olhadinha na lista de presença e todo mundo que teve uma presença, né, significativa, nós vamos enviar o certificado de ouvinte, tá certo? Mais alguma informação, Mol, de organização? Bom, acho que era isso mesmo, só agradecer mesmo toda a equipe aí e todos os alunos que apresentaram os trabalhos aqui, que é muito bom ver a qualidade dos trabalhos que estão sendo desenvolvidos aqui no departamento. Então é isso aqui, ficamos por aqui e nos vemos ano que vem. Um abraço a todos. Um abraço a todos. Tchau, tchau, gente.